Fala galera, bem-vindos ao Flow Esporte Clube. Eu sou o David Jones, eu tô aqui comigo, tudo bom, cara? E aí, gente? E aí, hoje nós vamos falar com o Fábio Carilho, tudo bom, cara? Tudo bem, tudo bem, David. Cara, Graças que legal a... que você tá aqui, cara, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço o convite. E. Antes de começar, a gente. Vamos começar tem... lembrando que a gente vai a figurinha, mas a gente... pra mandar mensagem pro Carilho pra falar com ele, é nv99.com.br, nv99 barra Flow Esporte Clube. Só entrar lá, compra as mensagens lá com os SPAX. É, aproveita e dar uma viajada aí na plataforma. Encontra uns bugs aí para ajudar a gente também. E, bom, lá você consegue mandar mensagem pra gente que a gente vai ler aqui no final do programa, tá bom? Manda aí pro Carille manda para mim, pro Dave. E cê, também tem a figurinha de hoje. Que você resgata lá também. Você resgata lá também, só precisa ter um perfil Obrigado. de graça. Porra, lá, parece um personagem do Super Campeões, Isso. putaço <laughs> olhando pro lado. Ficou maneiro, cara. Aí. Tá tu é mesmo? sério assim, cara? tá com muito cabelo aí, né? Tô mais caro isso daí. Não, não sou muito sério assim, não. Bom, para você resgatar esse essa figurinha, só precisa ter um, um perfil lá totalmente de graça na né, NV99 e usar o código Professor Carille com dois L's lá em NV99.com.br resgatar, tá bom? Só vai ficar disponível nas próximas 24 horas, depois vai desaparecer e você só vai conseguir ter essa figurinha se você comprar de alguém no mercado de emblemas. Então, se eu fosse você eu aproveitava aí, que já tá aí mesmo, já abre uma segunda aba e já pega a tua figurinha, tá bom? É isso. É isso, Jean? É isso? Então, Vamos lá. Ah, é. Ah, mas eu acho que como é que... Aí, aí eu vou botar uma caixinha de tá, ó, esse, entra lá no Instagram. Como é que é o Instagram? Flow Esporte Clube. Só entrar em Flow Esporte Clube, em português, tá bom? Não, não oh, Ih, porra. o cara tá louco. Tá Ué, não é? é, é Caralho. É Caralho, não, pior do que isso, pior do que isso. Sabe que é pior do que isso? Assim, tem um ano e já tem quase, já tem, já tem, seis meses essa porra e a gente e a gente já teve essa discussão antes, né? É, sim. Então é Flow Sports Club tudo em inglês. <laughs> Flow Sport Clube, entra lá no Instagram que a gente vai fazer um sorteio de um Pix de 50 reais pra vocês Almoçar, almoçar com... com a gente amanhã. Comprar né? um PF pra almoçar com a gente amanhã. Na hora do tá sorteio do Libertadores que vão fazer amanhã o programa, 11h30, começa 11h30, o programa, e meia. tá? 11h30, não perca. Então fica esperto, entra lá. Flow Sport Clube e. No Instagram. É em inglês. <risos> <risos> do tá aí, né? Em todos os lados. Scoop! Cara, chamou... Eu costumo chamar você mais de quê? De, de Carilho ou de Fábio? Bom, primeiramente é um prazer estar aqui. É, até antes de virar treinador era Fábio, uhum. até 2016 e a partir de janeiro de 2017 foi quando foi minha primeira experiência como técnico, passou a ser mais Carilli, então né, o pessoal da mais antiga é Fabinho, Fábio mas a maioria das pessoas me chamam de Carilli Cara, é muito louco, eu não sei se a galera que está vendo Pô, isso aqui fechou. também, porque eu, eu acho, é que assim, eu não sou corintiano nem santista, de é flamenguista né então a gente não acompanhava 100% do seu dia a dia nesses clubes mas eu já vi você assim, em diversas entrevistas, em campos, ok? E eu nunca vi você tranquilo assim, do jeito que você está agora. Assim, <laughs> assim não, não que você fique muito nervoso, mas a tensão, né? do, De entrevista coletiva, de mídia, de campo, né? É um estresse do cacete, né? É muito, né? Eu costumo dizer que é pior que um treino, muitas vezes, numa coletiva, né? Porque você tem que estar muito atento com as perguntas que vêm, perguntas maldosas, a maioria delas. Um faz uma pergunta de um jeito, o outro faz a mesma pergunta de uma outra forma. Se você dá uma resposta diferente, isso já dá uma confusão, né? Você tem que estar muito atento, muito concentrado no que acontece numa sala de, de uma coletiva. Uhum. Pô, é, então isso daí realmente parece ser um problema, porque é, se você está se tá sempre num ambiente, nesses ambientes de coletiva aí que tá todo mundo tentando mesmo pescar alguma coisa para te sacanear. Aí não tem como ficar relaxado, né, cara? Tem que ficar tenso mesmo, não dá para ficar tranquilo. Sim, Igor, e acontece de muitas vezes, é, eles fazem pergunta em cima de respostas que algum jogador já deu. Uhum. Então você tem que estar atento com o que acontece no dia a dia, nos programas que os jogadores vão, nos, nos programas que os jogadores participam, para que você tenha a mesma linha. Se Senão pô, o técnico fala uma coisa, o jogador fala outra, não estão se entendendo. Né? Aí crise, crise no clube. Crise no clube, briga, jogador não gosta desse, o técnico não gosta daquele, tem que estar tá atento demais por isso que para nós é muito importante os assessores, uhum. né? Hoje aí eu tô com o Bruno já desde o início trabalhando diretamente. Ele Bruno, Bruno é o empresa. cara que fica prestando atenção nisso tudo. Aí vem para uma, vai para uma coletiva, para uma entrevista, ele já vai, ó, tem esse caminho aqui, já fica esperto com que se vier pergunta assim, vamos nessa linha, uhum. para não criar um, uma bagunça, um ambiente É porque ambiente durante ruim. o jogo, agora com a rede social, né? Durante o jogo já aconteceu um monte de coisa que você não sabe que está ali, né? Já falaram um monte de coisa, já aconteceu um monte de coisa que os caras vão para a entrevista já com tudo isso pronto para tentar pegar desprevenido, né? É. É, até vou trazer um, uhum. uma situação que aconteceu em 2017 é, com o Moisés e o Casim. Moisés, que hoje está no Inter, e o Casim, atacante. O Moisés chegou na linha de fundo para fazer um cruzamento lá e errou. O Casim fez uma cobrança normal de um treino, uhum. né? Normal. Antes era pior. Hoje é... não tem mais essa cobrança que tinha antigamente. E aí saiu, logo na sequência, eu tô saindo do treino, a do treino, assessoria do Corinthians. Saiu na imprensa que jogadores brigam no treino. Mas brigou aonde? Que eu não vi. Uhum. Não, que o Casim, aquela cobrança, uma cobrança normal de, de fazer um cruzamento melhor e enfim. Pô, isso aí deixa a gente chateado e traz um ambiente ruim para os jogadores, né? mas quem falou isso? Os jogadores já querem saber, mas quem uhum. falou isso? E já começa assim, então você tem que estar tá muito esperto. Então, a maioria dos, joga dos técnicos que muitas vezes fecham o treino, hoje está fechado por conta da pandemia, uhum. mas que fechavam o treino até para evitar isso. Né? De um grito, você ter a liberdade é. de falar mais alto. É um campo de 100 metros. Você está comandando o trabalho aqui, acontece um erro lá. Você vai ter que falar alto para o cara escutar. Né? Isso não é ser assim, um desrespeito, isso é, é, é o meu ambi ambiente de trabalho, é assim. Mas a gente tem que estar atento com tudo. Sabe? É, eu entendo. E assim, eu, eu cada vez mais conversando com vocês do, do futebol, técnicos, e, e falando sobre essa, é, esse aspecto que tem a ver com a mídia e tudo mais, é, fabricando notícia, fabricando crise. Cara, eu, eu cada vez me solidarizo mais com, com o certeza. lance de fechar a porra do treino. É, Porque hoje... os caras parece que eles estão querendo, tão querendo, na verdade, sacanear o tempo inteiro. É, o Edmundo falou isso também é. aqui. que Cara, os treinos, na época lá deles os treinos eram tudo abertos e era buscando um atrás do outro, você não quer acontecer nada é aquela parada assim, você tem seus amigos, você tem sua família o jeito que vocês se tratam ali é uma maneira que você não trataria a pessoa externa, coisa próxima, não sei o que e no futebol também, sou todo mundo ali amigo, colega, convive o dia inteiro e rola essas paradas, é totalmente normal, mas eles precisam de alguma coisa, é, é, é esquisito demais, né? Porque é isso da notícia é, pois é, né? Briga, se confusão tiver tudo bem, se tiver tudo não bem, não tem é, graça não né? tem graça, então esses acontecimentos assim que eles trazem Acaba isso vendendo matéria. Essa é a verdade. A gente tem que estar tá muito esperto em relação uhum. a isso. Mas isso já chegou a te atrapalhar de alguma forma? Bastante. É, é mesmo? Porque né? os jogadores ficam sentidos? Não, assim, é... não falo nem de treino, porque eu sou muito respeitoso com os atletas assim. Uhum. Essa é a minha forma de, de trabalhar, né? Mas eu vou trazer de uma situação de uma coletiva de 2018. É... Na semana do Carnaval de 2018. Houve uma sondagem do Atlético Mineiro. E eu no Corinthians. Uhum. Né? E isso daqui um pouquinho saiu, já chegou para a imprensa, numa coletiva perguntaram. E eu, com toda a minha sinceridade, falei: não, realmente houve uma sondagem, mas parece que eu iniciei uma guerra. Uhum. Né? Não pode falar isso. Se você não fala nada, é político, não quer. Se você fala, verdade, não, houve uma sondagem, vieram perguntar tal, tal, como está a minha situação, tal, tal. Rapaz, isso virou um inferno na minha vida porque não poderia ter exposto aquilo. Por que não? É uma verdade, né? Então quando as pessoas, quando o, o, o profissional, o atleta, o técnico vai lá, ele é político demais, é, as, as entrevistas dele é chata. E quando você abre alguns detalhes, assim, que não vi mal nenhum nisso e não vejo até hoje. Mas foi assim. Entendi. Foi assim, não devia ter falado, sendo técnico, -turista, que teve uma sondagem do time. Por que não? É. Né? Não acho que é, inclusive, bem natural que haja mesmo. É né? lógico, nada mais. Isso tu fala que não é foda também, porque isso tu fala que não tu tá porra mentindo. Mentindo porque a situação é. ela criou assim, saiu em todos os veículos de comunicação assim dessa dessa sondagem desse interesse do do Atlético eu fui naturalmente assim. Puxa vida, rapaz, me arrependi. <laughs> Hoje eu sou mais político nas entrevistas. Eu tenho que ser, uhum. né? É, tenho tem, que me cuidar mais. Tem que proteger, né, cara? Porque assim, o que importa é o trabalho técnico é com os jogadores dentro de campo, né? Uhum. E assim, eu, eu não sei onde é que isso começou, mas agora todo jogo técnico tem que dar entrevista, né? Todos os jogos, acaba e o técnico. Então, vocês, só vocês tomam porrada, sabe? Olha, em relação a isso, a pandemia melhorou muito. Uhum. Porque antes, né, falando da, do meu período de Corinthians e de, de todos os profissionais, você fala antes do jogo e fala após. Fora as exclusivas e as entrevistas que você dá durante a semana. Uhum. Porque assim, se você falar para um veículo de comunicação, você tem que falar para os outros. Porque se não fala para aquele e não fala para Então, quando resolve fazer, o Bruno ali já chega, já direciona todas as entrevistas e tem que falar com todos. Porque senão isso dá confusão também. E Então melhorou muito. Hoje. Com a pandemia está sendo só pós-jogo. Uhum. Né? Então, tanto que a gente vê lá na Europa, os caras falam uma vez por semana. Filmam uma vez por semana o treino. E com aquela filmagem, eles comandam a semana de, de programas. Né? Isso, assim, acho que dá uma saúde assim para os profissionais, para quem está envolvido, muito importante, porque. É desgastante. Eu, eu lembro que naquele período que aconteceu tudo ali, 17, 18 e até mesmo 19, eu dava entrevista todos os dias, quase. Uhum, caramba! Todos os dias, exclusiva, ou coletiva, ou programa alguma coisa quase todos os dias. Que saco, cara! É, é um desgaste. É um desgaste. <laughs> é um, um desgaste mental, assim, muito grande. Cara, então vamos falar de 17, 18, né? É, você foi. Antes era o Barueri, né? Você. Foi na época do Barueri que era o Grêmio Barueri, que era os empresários e tal, tiveram arenas, ou foi essa época que você estava? É, eu paro de jogar em 2007, uhum. no Barueri. Eu, que, eu tinha 33 anos e eu queria jogar até 36. E com problema no PUBS, uma dor, o médico veio, tem que passar por cirurgia, aquilo me desanimou para operar com 33 anos, tal, tal, tal. Eu já tinha, eu, eu passava essa ideia de continuar em comissão técnica já para todo mundo. Eu coloquei na minha cabeça essa ideia de seguir em comissão de técnica desde 2000. Né? Voltando um pouquinho, aqui no Juventus da Moca. Uhum. É, alguns jogadores da Eurosport, na época, que tinha uma empresa que tinha muitos jogadores bons, é, eu já tinha 27, 28 anos. Fábio. Você não quer ser procurador, você não quer ir para esse lado. Foi, eu não ganhei dinheiro para ser empresário, para ser procurador. É bonito demais ser procurador só quando o jogador estiver bem. Uhum. E quando ele estiver desempregado, machucado, eu acho que tem que ter essa troca, uhum. né, De dar uma... Eu Tô falando de jogadores assim que ganham muito pouco. Não estou falando de jogadores de time grande que ficam parados dois, três meses, um ano, tá tudo tranquilo, Eu ia atacar, eu ia, eu ia partir para um lado assim de jogadores que ganhavam muito pouco, que na hora que tivesse parado ia precisar no outro mês receber alguma coisa. Falei, pô, eu não posso partir para isso, porque eu não tenho dinheiro para isso. Né? E aí eu coloquei na minha cabeça: eu vou seguir no futebol, mas vai ser na área técnica. Então, sete anos depois eu parei de jogar, mas eu já tinha isso na minha uhum. cabeça. Algo que eu acho que a maioria dos jogadores fazem errado. É que normalmente espera acabar a carreira para pensar nisso, né? Dorme jogador, acorda ex-jogador uhum. e não sabe o que vai fazer. Uhum. Então eu ali já tinha direcionado o que eu queria. Então o presidente do Barueri ali sabia, então eu disputei o Paulista de 2007 e aí parei de jogar. Ele me chamou, Fábio, eu sei que você quer seguir, você quer jogar até dezembro, que era a Série B do Campeonato Brasileiro, a gente tinha subido em 2006, ou quer parar agora? Pô, aquilo me, me deu assim um alívio, falei agora. E aí, isso era Grêmio-Barueri né, o time do Walter, que tinha alguns empresários por trás, uhum. junto com a prefeitura ali criaram aquela arena ali, muito bonita Sim. por ser Barueri, né que hoje acho que nem time mais tem, é. tá o Oeste usando ali, se eu não me engano. né Então, é, participei de tudo aquilo, fiquei no Barueri de maio de 2007 até dezembro de 2008, como auxiliar técnico. A gente conseguiu acesso, junto com o Corinthians, para a Série A do Brasileiro de 2009. Né, em janeiro de 2009, eu recebo o convite do Corinthians para para fazer parte da comissão. Já era o Tite já na época? Não, não, Mano Menezes. Era o Mano, né? Era o Mano. Eu fiz estágio com ele no Grêmio logo que eu parei de jogar em 2007 e aí ele fez o convite em janeiro de 2009 ali para trabalhar. Foi ele até a metade de 2010 quando ele foi para a seleção. E, aí veio o Adilson uhum. e depois veio o Tite. E nesse período que você falou que já sabia que você, porque assim, é, a gente Sabe que esse negócio de curso de técnico aqui no Brasil é muito novo. É, né? isso que eu te perguntasse. De... Nessa, nessa época ainda não existia essa coisa. Não, né? não existia. Como é que você fez para se preparar? Eu fiz o curso do... de educação física, uhum. provisionado. Então eu só posso, só podia então dar aula para a escolinha de futebol, só voltado ao futebol pelo meu tempo no futebol. Uhum. Então fiz isso aqui em São Paulo. Os cursos na CBF acho que começaram em 2013, 2014. Eu fiz o primeiro ano em 2015. Né, terminei em final de 2017, hoje eu sou um dos professores da licença A. Uhum. Inclusive, dia 31, agora eu vou dar uma aula aqui em água de Lindóia é para 30 alunos. Estou né? envolvido ali com a CBF em relação a isso. Legal. Mas não tinha nada. Era o dia a dia, o aprendizado de ler, de buscar na internet alguma coisa, as experiências uhum. que eu vivi com, com técnicos. Isso aí que a gente foi montando, vai montando o perfil. E aí você foi. Quando começou como auxiliar, assim, você foi aprendendo com os técnicos e tudo, né? É, eu trago muita coisa ainda de jogador. Uhum. Eu trabalhei com técnicos assim da época: Antônio Lopes no Paraná Clube em 96, Pô, Sebastião Lazzaroni também no Paraná Clube, é, Wilson Tadei, que foi um, um jogou no Vasco, tem uma história linda no Vasco São Paulo, seleção brasileira também, né? Como, como, como atleta e depois como técnico, são esses, né? É, peguei no Barueri o Ruiz Carpino que infelizmente faleceu com covid no ano passado. Márcio Araújo, que a gente conseguiu acesso junto, era ele o técnico do Barueri. É, depois no Corinthians ali veio Mano, Tite, Adilson, Oswaldo de Oliveira, Cristóvão Borges. Foram esses cinco treinadores que eu trabalhei em oito anos como auxiliar do Corinthians. Entendi. Cara, e como é que é o, como é que foi esse trabalho aí no Barueri para conseguir o acesso, cara? Deve ter sido uma loucura. Deve ter sido como é que como é que como é que vocês se planejam? Como é que, como é, que é um trabalho para subir um time? É, o Barueri chegou na Série B muito estruturado, né? Com com pessoal muito forte por trás, fazendo bons times é, e fez um super time em 2008 quando conseguiu acesso, tanto que em 2009 ficou em sexto no Brasileiro, uhum. em sexto. Então já veio com uma com uma espinha, assim, muito forte, com uma base muito. Mas com o Bragantino agora, né? Isso, com o Bragantino. Só que o Bragantino é coisa para anos, uhum. né? O Barueri a gente vinha que, via que tinha um tempo. Tanto que saíram dali, foram para Prudente e logo acabou uhum. o time, né? Então chegou muito forte com os jogadores aí, Fernandinho, que jogou no São Paulo, no Grêmio, é, o Ralf, Leandro Castan. É, Márcio Careca, lateral esquerdo que jogou em vários times, Carioca também. O Márcio uhum. Careca, enfim, chegou com um time muito forte. Jogadores de primeira já contrataram para B e manteve praticamente a mesma base na série, na série A. E fizeram um campeonato que vendeu praticamente todo mundo: né? Tiago Humberto uhum. para o Inter, Fernandinho para São Paulo, Leandro Castanha e Ralf para o Corinthians. Xandão, zagueiro, acho que foi lá para a Rússia. Enfim, o René, goleiro, também era o goleiro desse time aí. Então acabou vendendo todo mundo e depois, os outros anos, teve dificuldade. Entendi, tá. Aí, então, você quer dizer que, assim, é, era, um, era um projeto que meio que todo mundo sabia que ele ia ter um, ele ia acabar parando em algum momento. Sim, só que achei que foi muito rápido. É? Né? Subiu em 2008 para a Série B, sem falar de Série C, sem falar dos campeonatos anteriores. Acho que em 12 acabou. A gente acabou ach... meio rápido mesmo. É, tiveram que saíram para Prudente, ninguém entendeu o porquê até hoje, né? E lá acabou tendo dificuldade, foi caindo, caindo e de repente acabou o time. Entendi. É, provavelmente é que hoje em dia ah, existem modelos mais longevos, né, como o do Bragantino, né? Do Red Bull faz isso com vários times, mas é isso. Na verdade, não é de hoje esse tipo. Aqui, é o, o Barueri teve mais sucesso do que a maioria dos times de empresário, né? Porque tem um monte desse time que os caras botam dinheiro lá, tenta para vender mesmo e depois vão embora, né? É, pra, me parece um desperdício ter um time na Série A do Campeonato Brasileiro conseguindo se sustentar e simplesmente. Ah, Vamos vender todo mundo e acabou, é, né? Parece realmente parece um desperdício. É complicado, é, a maioria dos clubes não tem um planejamento, uhum. né? Então hoje a gente vê clubes aqui no Brasil com planejamento e esses clubes vão estar tá sempre brigando por coisas grandes. Então a gente vê aí é, tive a experiência no Corinthians ali campeão brasileiro em 2015, que a gente saiu de férias é, com uma perspectiva muito grande de ser campeão da Libertadores em 16. Quando nos apresentamos em janeiro para começar a pré-temporada, seis jogadores se apresentaram despedindo. Que né? Foi Ralf, Renato Augusto, Jadson e Gil para a China, Malcom para a França e Wagner Love para a França, para o Mônaco. Aí fica seis. muito difícil, né, cara? Né? Aí chegou no meio do ano de 16, saiu o Felipe, zagueiro para o Porto, o Bruno Henrique, que tinha entrado muito bem no lugar do Ralf para a Itália, e o Elias para o esporte. Pô, nove jogadores assim, em seis meses, acabou, desmontou o time. Tem que passar por tudo aquele processo outra vez. E assim, com cobranças. Cobrança sem parar, né? Jogo em cima de jogo, uhum. que nem tempo de treinar muitas vezes tem. Então, quando você tem um planejamento assim, pô, provavelmente no final do ano vamos vender esses três jogadores. E você já tá captando três jogadores pra. Não, então vende, amanhã vamos atrás de outro. É mais, é mais ou menos que assim. <laughs> Não vai funcionar. Vai ter dificuldade. Cara, você tava com. Todo, todo período que eu ficou ficou no Corinthians, você tava com ele? É, a segunda e a terceira passada, porque o Tite passa em 2005, se eu não uhum. me engano, essa aí eu não estava, mas aí depois 10 a 13 e 15, 16, sim. Tem um episódio, né, nessa história, que é o jogo contra o Tolima, sim. né, e aí eu lembro disso, né, que na época, quando o Corinthians foi eliminado, teve uma pressão gigantesca para tirar o Tite, né, e o Andrés manteve ele, né, e assim, talvez tenha sido um dos maiores acertos de um dirigente pra, de manter técnico que a gente já teve, né. Como foi isso lá? Assim, essa, essa coisa. Porque foi, uma, foi péssimo, né? A eliminação pro, pro, pro Tolima. E manter o Tite. Primeiro, falando de futebol brasileiro, para nós foi uma surpresa, mesmo estando lá dentro. Claro. Né? <laughs> é, a verdade, confus... é uma verdade triste, né? Mas é a verdade. A confusão já começou lá na Colômbia. Eu não estava na viagem. Eu fiquei com os jogadores que, que não viajaram para ficar dando treino. É, a volta foi. Confusa demais, né? Tendo que descer em outro aeroporto, indo para um hotel e de lá cada um saindo para um lado. É, eu lembro muito bem, que contando uma historinha disso. É, Corinthians, eu acho que o jogo foi numa quarta, na quinta-feira. O William Bigode estava apresentando, né? E a gente chegou para dar treino, os carros todos quebrados. E a gente chegou meio que junto assim, ele desceu sabe meio que olhando assim não vamos vamos para dentro vamos para dentro trabalhar que assusta oh, né? claro que assusta e que eu fui meter, né? é, aí mas assim foi muito foi muito tenso mesmo a situação aí depois os jogadores chegaram para treinar e na sequência era um jogo com o Palmeiras uhum. que a gente ganha no Pacaembu com um gol do Alessandro de 1 a 0, É. que deu aquela mas é isso é... ali é... o que foi notado e foi muito importante foi o trabalho e não o resultado. Uhum. Então o trabalho ele era muito bom, né? Tanto que foi a, a sequência ali sim. E era muito fácil mandar o Tite embora. A é, press... mas isso é o que os dirigentes fazem. Ah, pressão sobre mim, mandar tá aqui embora. É uhum. sempre assim. Pressão, né? aí vamos trazer um técnico que seja para nós um escudo, uhum. tal, tal. A gente vai ter aí um, alguns meses de paz, de paz. É, é isso que, que, que normalmente faz e aí resolveram ficar foi um acerto mesmo, porque tantos jogadores gostavam do trabalho, já tinham uma ideia infelizmente, a gente sabia da dificuldade do Tolima, começando por aí Tolima já estava numa temporada maior do que nós dentro da competição, é diferente o calendário a gente tinha observado, a gente viu que fisicamente a gente ia ter problema acho que era o primeiro ou segundo jogo nosso na competição, né, então a gente sabia que ia ter dificuldade, e realmente tivemos muita dificuldade, mesmo aqui no, no Pacaembu como lá na Colômbia depois mas foi um acerto muito grande. Então, claro que teve envolvimento de jogadores, da, mai da maioria da, dos diretores do Corinthians naquele período, para manter o técnico, porque foi, ali foi avaliado o trabalho. Que na é. maioria das vezes eu acho que tem que ser. É claro. Né? É, só quem vive dentro do CT, só quem vive dentro diretamente desses trabalhos pode ter um aval. Né? e aí, Isso aí foi muito importante para a sequência do Corinthians. Legal. E pô, tu, tu, tu fazia parte do, do quadro do Corinthians e não do grupo do. Do, por exemplo, a gente vê os técnicos estrangeiros, eles chegam no Brasil com todo mundo já, né? com auxiliar, com, com, com tudo. No teu caso era, era diferente, tu não fazia parte do grupo do treinador, tu fazia parte do clube, era assim. Então, Igor e Dave. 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 Dave Igor e Dave, é... quando eu cheguei no Corinthians eu não sabia ainda é. se eu era do mano, de uma comissão do técnico ou seu se era do clube. Uh -huh. Eu fui entender isso só quando o mano foi para a seleção. E é claro que criou a expectativa. Será que eu sou do Corinthians ou uhum. será que eu sou da, do Mano? Vou para a seleção não vou? É, aí que eu fui entender que eu era do clube. Que precisava um do clube. Que eu lembro que em 2008, os jogadores que não iam para as viagens e para os jogos ficavam com preparadores físicos. E não alguém que pudesse dar um trabalho técnico, um joguinho, alguma coisa. Uhum. Então, a minha chegada no Corinthians em 2009 foi para ficar mais dentro do clube. Tá. Legal. E o, você tava no Mundial, Tava no Mundial. Como é que foi lá no Japão? É, a gente vai por etapas ou já vamos pulando e voltando? Não, vai por etapas. Vai por etapas? A gente tem todo o tempo do mundo. É, é assim você que você que... falou, assim. teve um momento do negócio que você falou do, do, dos carros lá quebrados. Não, cara, qualquer história que você quiser contar, por favor, conte, sabe? É, nessa saída do Mano para a seleção, foi minha primeira experiência como técnico. Uhum. Né? Dois jogos. Ah, desculpa. Não, desculpa. É, foi o Mano vem o Adilson, o é Adilson sai. Fiz dois jogos com o Corinthians como técnico até o Tite chegar da Arábia, que o Tite tava no Mundo Árabe. Uhum. Primeira experiência de técnico do cara no Corinthians. Não, mas calma aí. <laughs> Se fosse só isso, né? Se fosse só isso ainda tava bom. Aí preparo dois dias de treino para pegar o Vasco lá no Rio. Depois dois dias, três dias de treino para pegar o Guarani em Campinas. E eu Jovem ainda para a profissão, tendo que falar para Ronaldo, né? Tendo que falar para Roberto Carlos, tendo que falar para Alessandro, falar de todos os jogadores que já tinham uma história no futebol e dentro do Corinthians. E aí? É. Dorme? É. Não dorme, né? E a cabeça assim, o que, que eu vou falar para esses caras? Por que, que, que eu vou falar, eu faz isso? Por que, que eu vou falar para Ronaldo? Só trabalhou três vezes melhor do mundo. E a mídia falando, não, não, quem vai comandar esse time aí é o Ronaldo. Se quer é. ficar carilha aí, ele é, tá aí só para tapar tá buraco, né? Roberto Carlos, 12 anos de, de Real Madrid, acho que são 12 anos. falar o que para esses caras? Vem Aí fez uma coisa bem simples, fiz o que o mano fazia em relação a montar as reuniões, as preleções, assim os caras foram assim muito parceiro mesmo, assim de entender, de ir para campo e de tirar jogadores importantes que a gente achava ali de ter um respeito, foi muito legal, mas as minhas primeiras experiências foi tentando comandar esses caras aí. E é complicadaço, realmente, tá, tá no Corinthians e comandando pessoas com esse descalibre aí. Realmente deve dar um negócio. E como é que... E assim, eu já, já entendi que tu não dormiu tudo mais. Passou desespero. E como é que foi depois que, que passou isso daí? Olhar para trás. Como é que como é que é pra você, cara? <laughs> o Igor, tem... É, antes de falar da sua... É, vai vindo as coisas na cabeça, uhum. assim. Eu vou lembrando, né? Antes do Tite chegar... É... Pô, eu, eu vou falar aqui sem problema nenhum. É, eu ganhava 6 mil reais no Corinthians. Era meu salário ali em 2010. Teve uma invasão no CT, a gente já treinava no CT. Pô, e eu falei, os caras não sabem nem quem eu sou, né? E tô ali no campo, preparando, armando o trabalho ali que ia fazer. Passa um corredor correndo, um, um torcedor correndo. Ô, oh, Carilha, seu mercenário! Aí eu. <laughs> O que, é que você fala? Falaram errado pra esse cara quanto eu é um ganhei. <laughs> <laughs> Fui chamado de mercenário. Eu falei, cara, isso é aquela invasão, aquelas invasões uh -huh. que tem, teve ali em 2010. E o cara me chamou disso aí, ficou marcado. caras sacanagem. Eu tenho, mano, cara injustiça. Tô, tô comandando o Ronaldo e o Roberto Carlos esses 15 dias. e não sabe quanto eu é um ganho. Ele tá achando que eu tô, tô ganhando já pra comandar esses uh -huh. caras. Meu, falando assim, olhando pra trás, né, Igor? É algo assim que, que me arrepia assim, e me emociona. Por quê? É... Eu não tenho estudo, né? Eu não, não sou estudado. Eu fiz até o Senai, sou formado em mecânico geral em Ribeirão Preto. Trabalhei numa usina na região de Ribeirão Preto de Sertãozinho ali chamado Usina São Martinho, Pradópolis. Que você deve conhecer, é que você é de Ribeirão Preto, terra do Cicinho. E as coisas no futebol assim, não tenho muita explicação, né? É, eu trabalhei uma semana inteira, tinha um teste do Sertãozinho um sábado. Fábio vai. Porque eu jogava amador essas coisas, vai, vai, vai. Até na sexta, ah, não vou. Já com 19 anos eu não vou. Acordei, pus a chuteira debaixo do braço, fui lá fazer o teste. O técnico gostou, eu passei e assim começa. Com 19 anos? Com 19 Começou anos. Sou bem velho, né? É, com 19 anos. Aí com três meses de sertãozinho fui vendido por 15 do Jaú, 15 do Jaú antes era um celeiro de, de para revelar, revelou França, de Milson e tantos outros, né? Falando de antes. E eu começo assim no futebol. Né? e daqui um pouquinho, com dois meses eu vou pro Corinthians como atleta, com dois anos, desculpa 93 aconteceu isso, 95 eu tô no Corinthians como atleta, por um campeonato que eu fiz pelo 15 de Jaú e época que não tinha empresário não, hein? Uhum. era olheiros que iam, daqui um pouquinho você tava nos clubes então assim é... até a hora que eu paro para pensar até hoje eu não tenho explicação sabe, as portas foram se abrindo fui sendo abençoado é... as coisas acontecendo, daqui um pouquinho eu paro de jogar no barulho, daqui um pouquinho eu tô dentro de um Corinthians e, e daqui um pouquinho o mano me leva para a seleção brasileira para ser observador técnico da Copa América e ali já tem Neymar, já tem uma galera na Argentina em 2011, é, sabe? É, Porra maneiro. É, é uma história assim que eu paro para sair em casa, cara, onde eu tô? O que aconteceu, né? Daqui um pouquinho já pulando um pouquinho para frente, né, para ficar nesse assunto, assumo o Corinthians numa pressão, é campeão paulista, nem a tava campeão brasileiro, depois vem o tricampeonato é, que de, acho que 65 anos que não tinha um tricampeonato de um mesmo técnico com o mesmo time, 65 anos então só posso dizer que eu sou abençoado, cara assim, as portas foram se abrindo, eu fui aproveitando as oportunidades fui aprendendo muito com esses profissionais excelentes e as coisas foram acontecendo de uma forma muito positiva Tu virou técnico lá no, no, no Corinthians, porque quem foi que saiu que tu virou técnico? É, era o Oswaldo de Oliveira o campeonato, se eu não me engano, termina dia 3 de dezembro. O Oswaldo é dispensado dia 10. É, tentaram muitos técnicos, até dia 22 de dezembro, muitos técnicos. É, até aquele que trabalhou no Flamengo, colombiano, era o nome mais forte. Era o nome mais forte, não chegaram num acordo lá, ah, no acerto. Eles tinham que anunciar um técnico até o Natal. E isso você já você comandou oito jogos, né? Tinha comandado oito jogos. Uhum. Foi dois aí na época do Ronaldo. E depois, da troca do Cristóvão para o Oswaldo de Oliveira, eu dirigi mais seis jogos, uhum. né? E aí, dia 22 de dezembro, eu sou anunciado como técnico. Como é que foi essa conversa? Foi o Andrés que... Não, não. O Andrés ainda não fazia parte. Não o presidente tava. era o Roberto. Hum. O diretor era o Alessandro. É claro que o Andrés tem muito a ver com isso. Uhum. Eu sei que existiu uma reunião para definir do conselho. O Andrés participou. E o Andrés foi uma das pessoas que... Pô, o Fábio não fez um, um trabalho legal nos seis jogos, por que a gente não inicia com ele? Eu sei disso. Mas foi o, Ro o Roberto era o presidente, o Alessandro era o diretor e o executivo era o seu Flávio Adalto. Um senhor, assim, muito tranquilo, bem da antiga mesmo, assim, que ficava ali mais para para ajudar no dia a dia. Foi bem assim a história. É, dia 21 de dezembro, eu estou na casa do meu pai em Sertãozinho, toco o telefone. Fábio, tem como você estar tá aqui amanhã cedo? Sertãozinho aqui dá 350 quilômetros, mais ou menos. Caramba! É, do lado de Ribeirão Preto. Não, Porque, porque São Paulo é muito grande, né? Porque é. para ir para o Rio é isso. É é é, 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 é. É 350, é. E aí, é, eu falei para o meu pai: pai, o Corinthians não anunciou técnico nenhum ainda. Eu tô achando que eles vão falar isso pra mim. Porque nas minhas férias, nesses oito anos como auxiliar, nunca me ligaram nas Aham. férias para vir. Sempre, eu, Fábio, o que você acha desse jogador? Sempre se conversa. Fabio". Mas chegar e vim pra São Paulo, eu achei estranho. Não falaram nada por telefone. Peguei o carro, vim para São Paulo. Aí tá seu Flávio Adalto e o Alessandro. Fábio, tivemos uma reunião, tal, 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 tal. Quer ser o técnico do Corinthians? Puta merda, hein? Eu sim. Eu, claro, eu, como <laughs> não. Você não vai nem pensar, Fábio. É. Né? <laughs> pensar o quê? Né? Pensar o quê? E aí, tem mais uma história engraçada da minha mãe, né? Hum. É, quando eu faço teste como atleta lá em 93, eu ajudava em casa, né? Eu ganhava dois salários mínimos na usina. Ainda bem que eu nunca escutei minha mãe. Então, essa história de que escutar a mãe dá certo, não, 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 não dá Nem muito sempre, certo, né? não. A maioria das, no meu caso, a maioria das vezes não deu. Filho, o que você vai atrás de ser futebol, tal, tal, E meu pai, vai, vai que eu me viro em casa, vai que eu me vi em casa. Então, essa foi a primeira experiência com minha mãe. A outra... Seu pai era pilhadão, você jogava, é, Meu pai hein? foi jogador. Ah, foi também? Meu pai vem para São Paulo, meu pai é de Pradópolis, é, perto de Ribeirão Preto. Meu pai vem para São Paulo por causa do futebol. Então teve no Santos, na época do Pelé, três meses. Santo André, é, Juventus, Saad. Tinha um clube aqui chamado Saad, antes, em São, Bern... em São Caetano, no ABC. É, do ABC. Só que esses clubes não pagavam nada. E apareceu uma firma aqui da Vila Prudente, bem perto daqui, chamado Bernauer. Na época essas firmas pagavam para você trabalhar e jogar. Uhum. Tinha muito disso. Era melhor para meu pai. Meu pai saiu, ficou três anos nessa firma, fez a história aqui, fez uma casa aqui, é, fez a vida dele aqui através dessa firma em São Paulo até a gente voltar para o interior. É, então estava falando da, da minha mãe, minha né? Mãe. É. É. Aí quando eu recebo a ligação eu comentei com meu pai e com minha mãe em casa, né? Aí meu pai se foi isso aí pega. Já foi técnico do Corinthians. Independente do que vai acontecer, é técnico do Corinthians. E minha mãe, não, você não tá bem como auxiliar. <laughs> o <laughs> que, que você vai ser técnico? Então não escuta a mãe, que muitas vezes não dá certo, não. Então foi isso, cara. Aí eu de... vim para São Paulo, isso foi. Aí pô, foi assim, muito simples, uhum. com roupa. Pô, férias ali, tá? Esse o Flávio Adalto pegou e falou assim: então já tem a coletiva daqui 15 minutos. Putz. Eu falei: mas, pô, peraí. <laughs> não dá nem pra pensar agora, então, né? Pra, pra jogar essa coletiva pra janeiro, enfim. Não, tipo, tinha que dar uma resposta. Aí vai o então coletiva como é que ele vira pra tu e pergunta: tu não quer nem pensar? É, 15 minutos tinha que, que dar a coletiva. coletiva. É, ele deixou armado. Se eu falo não, tal, tal, tá bom, enfim, né? Mas ele já deixou tudo armado. Será que existia algum universo na mente dele que tu diria não, cara? Eu acho que, porra, você já estava de auxiliar há um tempão, já sabia exatamente como é que funcionava o dia a dia da parada. Já tinha trabalhado com vários caras muito sinistro. Já tinha toda a experiência, já tinha dirigido o time. Esses seis jogos de 2016 para mim foram muito importantes. Uhum. Né? Eu gostei, me senti no bem. No sentido de te deixar preparado e autoconfiante. É. Porque assim, é, até hoje eu tenho um pouquinho de dificuldade para falar ainda. Tenho melhorado muito. Pô, não parece, é. viu? Não, não, não aqui. Aqui tá, aqui tá uma conversa assim que eu vou embora com vocês uhum. aqui até... Se põe uma cerveja aqui ainda e um vinho... Não... Não, a... não, não, tô brincando, eu não bebo. <laughs> Mas assim, é, dificuldade de falar, de, de passar aquilo que a gente quer que o atleta... Uma, uma coisa é você... Putz, vamos fazer isso. Uhum. Mas como passar pro atleta para fazer isso? Eu tinha muita dificuldade de falar em grupo. Tenho melhorado muito as aulas mesmo da CBF que eu tenho feito. Aí isso vai, você vai aprendendo, né? Que linha aí, como falar, como ser mais claro. Então, eu tinha muita dificuldade. Então, é, esses seis jogos que eu fiz em 2016 foi muito importante assim, para o atleta receber isso e receber a forma de falar e ir para campo e tentar fazer aquilo que a gente pediu, aquilo que a gente treinou. Então ali me senti muito bem, então me senti muito tranquilo para aceitar naquele momento, apesar de saber que ia ser um ano muito confuso, né, com um Jô chegando desacreditado, seis meses sem jogar, não sei quantos quilos acima. Corinthians não contratou ninguém assim, foi pegando jogadores assim oportunidades e acabou dando tudo certo. Essa viagem que tu fez, de onde mesmo que a casa que tu Sertão, fazia? Sertãozinho. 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 Essa viagem aqui para São Paulo, que dá as quatro horas. Quatro horas. Tu ficou as quatro horas pensando nisso também, né, cara? Uh, Igor, foi. Você mais veio um... sozinho? foi sozinho? Não, vim com, vim com minha mãe, ah, vim com tá. todo mundo, trouxe todo mundo. Igor, foi mais uma noite que eu não dormi sem falar da viagem. É. Né? Responsabilidade que é você ser técnico de uma equipe grande <laughs> e de, de você dar a sua primeira entrevista. E eu vou para pra minha primeira entrevista e eu falo: a partir de hoje, não volto mais para auxiliar. Uhum. Né? Esse negócio de. Uhum. E volta não é bom, eu não tava me sentindo bem. E na entrevista eu pego e falo isso, a partir de hoje não sou mais auxiliar, agora eu sou técnico, uhum. né? Naquela primeira entrevista. Mas a viagem, a noite, o momento de encarar agora a, a imprensa como técnico do Corinthians, né? É muito nervoso, até se vocês forem buscar a imagem disso, vai ver, eu tô assim, diferente do que era como interino. Interino eu sou interino. É, deixei de ser interino e agora eu sou técnico. Você quer perguntar, é quando você é, tava como interino, como é que era a. A torcida, assim, com você? Muito tranquila. É. Porque eles apoiam, né? Uhum. É, sabendo que tá passando por uma mudança, que tudo mais. Isso foi que ano mesmo? Desculpa. A primeira foi 2010, com o Ronaldo, os dois jogos. E depois 2016, ali, na é, troca eles tinham do... visto em 2009, lá, o interino do Flamengo ser campeão, né? É, então, pois é, né? Porque o... Foi, foi o Andrade. Foi o Andrade. Foi, a mesma Andrade. Coisa, foi 2009. É, mesma coisa, né? Não tinha o um Tec botou lá, ganhamos... E no, com o Corinthians também, né? Botaram você como interino, mas aí foi né, começar a temporada e tal, jamais, né, com mais planejamento. E aí também deu, né? Não tem muitos casos desse, assim, né? Nossa, não. Do, assim, se a gente for parar pra analisar o que aconteceu em 2009 com o Flamengo, realmente não dá para acreditar. Ah, bagunça completa, Uma bagunça completa que deu certo. Que deu certo é, e... é. Mas era um timão, né? Ah, é, era, Adriano, López. É, Adriano Pet, discutindo. O Pet, né? Não, mas é que tá, Aquele ano o Pet chega, é, é totalmente assim. Esse cara tá aposentado. O que ele tá fazendo é. jogando aí, Tá apagadinho. Para pagar a dívida do Flamengo e jogou demais, né? É. Ele e o Adriano. Foi a eu lembro que o Corinthians enfrentou o Flamengo em Campinas. E acho que o Flamengo ganha esse jogo lá. Até um pênalti que tem a polêmica do Felipe goleiro. Uh -huh. é, eu tava nesse jogo lá em Campinas. É. Bom, mas aí, é, quando você estava como interino, você já tava dando entrevista também ou não? muito pouco muito interino pouco. normalmente não, não, fala, não muito, fala muito é muito. Não, não procuram muito né sabem que é interino você dá uma resposta as coletivas são rápidas e, e bem curtas assim perguntas melhores sem querer é, ah, te, quer... te prejudicar é muito é isso, mais saudável isso aí né porque é, você passou de interino para quais foram as coisas que você notou que mudaram assim muito rápido no, no comportamento geral assim né os jogadores eu, eu imagino que não mudou, nada mudaram você, nada né? nada bem tranquilo é a questão de ser sincero, uhum. né? Eu lembro que as minhas primeiras entrevistas, os primeiros meses, que legal fazer entrevista com o Fábio porque ele fala coisas que acontecem no vestiário, coisas de, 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 de daqui um pouquinho é sincero demais, né? <laughs> que eu falei já uhum, no início uhum. sobre isso, né? Então o que foi, mas espera aí, não era bom até ontem porque hoje não é mais, né? Então é isso, foi o que mais assim me, me espantou. Então né? o que mais te espantou foi o contato com o mundo externo da parada, né? Não não o que acontece lá dentro do clube. Não, porque ali é, em, em 93 eu paro de trabalhar com 19 anos, eu já tinha então 25 anos aí no futebol, então dentro de vestiário, dia a dia, ambiente. Joguei em bons times, como joguei em times também de terceira divisão. Então eu já conhecia todos os caminhos. Eu convivi dentro, eu vivi dentro de muitos vestiários, assim, de muitos clubes. Então ali pra mim era muito tranquilo, né? O externo, assim, que, que você controlar, não é fácil. Porque dentro do CT, dentro do, de um trabalho, tá tudo na sua mão, assim. Você consegue direcionar algumas coisas. O externo, que é torcida, que é imprensa, que é. É, juiz de um jogo, são coisas que você não consegue controlar muito, isso aí foge da tua mão. Né? O dentro, assim, é muito gostoso, o ambiente é maravilhoso. Entendi. E a torcida, assim, você começou a sentir a pressão torcida natural que normalmente tem. Né? Então, mas 2017 foi tudo muito foi positivo. Foi muito bom, é. Primeiro, a imprensa me ajudou demais. Uhum. Em que sentido? A partir do momento que começou, isso foi muito forte, colocar o Corinthians como quarta força tirou toda a responsabilidade de título. Uhum isso foi muito forte. Então, a, a empresa sendo escrota com o Corinthians te ajudou. É querendo, talvez, talvez, não sei se é era seu caminho, de, de menosprezar. O uhum. Corinthians não tem time, papai. A quarta força, ficando em quarto, já tá bom. né? Então, é primeiro, me ajudou muito. Aí o time foi. Foi muito importante para mim o ano de 2017, porque eu não sei o porquê, depois eu posso até buscar isso. O campeonato começou dia 4 de fevereiro. Uhum. Então a gente foi para os Estados Unidos, tornei da Florida, teve, teve tempo de trabalhar, teve tempo de colocar as ideias, até pré-temporada onde fisicamente deixamos os jogadores muito bem, te, tecnicamente taticamente também. Então a gente entra no Campeonato Paulista, assim, todo mundo ainda dizendo que era a quarta força. Mesmo porque o Palmeiras tinha acabado de ser campeão brasileiro em 2016, uhum. né, e estava com um time muito bom, fortalecendo ainda para 2017. Aí, aquela desconfiança não enchendo a arena como a gente sabe que enche nos primeiros jogos aí vem o jogo do Palmeiras primeiro clássico meu é, como técnico efetivado é, o Gabriel é expulso errado aos 45 minutos do primeiro tempo é o Maicon que faz a falta o juiz achou que fosse o, o Gabriel dá o segundo amarelo para o Gabriel Gabriel é expulso eu do banco para ser sincero ali aonde foi eu não sabia quem fez uhum. a falta. Mas pela reclamação dos jogadores, com a forma que reclamou, bar nessa época, né? não tinha VAR. Né? Expulsou, enfim, voltamos para o segundo tempo com um jogador a menos. E a gente faz o gol aos 44, 45, 1 a 0. E aí mudou a minha vida uhum. esse jogo. Mudou a, a história daquele grupo de jogadores. Começaram a olhar diferente né? com essa vitória em cima de um rival, com um jogador a menos no final. E a gente foi crescendo. Mas essa, esse jogo aí, essa vitória em cima do rival, no teu primeiro clássico e tudo mais. É, quando você vai pro vestiário com um jogador a menos e. Cara, que, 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 qual que é o principal trabalho? O que, que, que você fez ali para motivar os caras e fazê-los ganhar o jogo, no fim das contas? Taticamente nada, quase. É? é. Eles estavam muito nervosos porque aconteceu aos 44 do primeiro tempo e já foi vestiário e todo mundo xingando e bravo. Calma. Se a gente perder a cabeça, fica pior vai ser mais jogadores expulsos. Então foi mais nesse sentido de acalmar. Não tem mais o que fazer, a gente vai ter que jogar o um segundo tempo e começar com um a menos. E se a gente não tiver a cabeça, vai perder mais jogadores e vai ficar pior. né? Então, isso foi. Eu organizei as duas linhas de quatro com um a menos ali, com um jogador na frente, muito pouco taticamente, mais acalmar o vestiário. E eu falei para eles: volta para segundo tempo, eu não quero ver ninguém falando com o juiz. Esquece, vamos jogar bola. Vamos, vamos para campo para jogar. E eu entro, fiz questão de entrar assim um dos primeiros e fiquei olhando. Ninguém foi no juiz falar com ele antes de voltar para o segundo tempo. Deixa ele. Né? Tenho certeza que não foi por maldade, não foi... errou, porque é ser humano e erra. Se tivesse VAR, uhum, não teria acontecido. Não teria Mas não tinha. E errou. Né? E é um bom árbitro é um loirinho, Thiago. Um bom árbitro que, depois, para mim, houve um erro da Federação Paulista de colocar esse cara na geladeira foi apitar a terceira, ele é bom árbitro e errou e pagou assim por vários meses por ter errado um lance. Uhum. Ele é bom árbitro. Então foi mais isso, o vestiário foi mais acalmar, ter, dar uma tranquilidade, cabeça boa, porque senão ia ficar pior. Entendi. Cara, é, Corinthians e Palmeiras aqui, a gente em São Paulo, é, toda vez que tem, independente da situação, é, é, um, é um evento à parte, assim, né? Teve agora esse Corinthians e Palmeiras e era um jogo basicamente dois, já estavam classificados, mas aí ia ser o primeiro clássico do Vitor Pereira e tal, Não sei bem. o quê. E, e, mas assim, a semana inteira falando disso e uma pressão insana, e, né? E agora com a rede social né, e tal. Seu primeiro. Seu jogo, primeiro, você falou que mudou sua vida esse jogo e tal. Como é que foi essa semana, assim, pro. Dentro do Corinthians também fica diferente o negócio? Do, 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 como é que lida com esse jogo? Fica é, falando dos clássicos assim, do, do não só de futebol de São Paulo, que, que é muito mais forte, é claro, mas falando de futebol, Corinthians e Flamengo, enfim, muda. É uma semana, é a semana que menos você tem que se preocupar com motivação. Porque tá todo mundo motivadão já. Porque você vai sair de casa, o porteiro do prédio uhum. já falou: tem Palmeiras domingo, hein? quarta. É isso, é normal. Então já é natural. Já é natural. Então você tem que se preocupar mesmo com as ideias, com aquilo que a gente tem que se preocupar do adversário, aquilo que a gente pode explorar a nosso favor. É, é isso. Né? Mas é uma semana que muda. O olhar do jogador sabe que, que é um jogo que, que pode mudar uma história. Você pode fazer um golaço e entrar para a história de vez. É, é diferente. Pode ter certeza que é diferente. Como eu tenho certeza que de perto lá no Rio. Flamengo e Vasco, né? E a semana muda. Da cidade, né? Não é só do, dos profissionais Sim. envolvidos. Da cidade, da, da, da mídia, de tudo mais muda aí. E... Mas é uma sensação muito gostosa. Quem não quer né, participar? E eu, eu você ser sincero, pô, eu tô entrando pra um jogo como técnico de Corinthians e Palmeiras. Como entrar no Maracanã? Gente, tô dirigindo. Flamengo e Corinthians é, tô, tô, tô dirigindo o Corinthians num jogo Flamengo e Corinthians Atlético, enfim, eu que sempre fui apaixonado de assistir e daqui a pouquinho tô nesses estádios e vivendo isso, né, o começo é onde eu tô uhum. né, você entrar no Murumbi ali contra o São Paulo, você vê ali 60 mil pessoas onde eu tô, e você tá envolvido diretamente com isso, é é algo que esses oito anos como auxiliar do Corinthians foi uma faculdade assim que eu não uhum. ia ter em lugar nenhum né, se eu chego ali com um ano eu faço isso com certeza as coisas não iriam acontecer como aconteceu então assim eu sou muito grato muito abençoado assim de ter ficado oito anos ali mais um ano e pouco no, no Barueri que também foi uhum. um aprendizado mas do Corinthians por quê você aprende a lidar na situação difícil e na situação boa na hora do título e na hora de um Tolima uhum. né você vive nenhuma faculdade vai te ensinar isso não. nenhum curso da CBF vai te ensinar isso né? então isso aí para mim foi um muito bom muito grande assim para a minha formação e o, o Tite né que você ficou bastante com ele você é, você aprendeu demais com ele assim como é que foi essa sua relação com ele é, os, o, é, os dois profissionais com quem que eu mais aprendi foram os que eu mais trabalhei uhum. né? então o mano Menezes foi um ano e meio nove até metade de dez quando ele foi para a seleção e depois ele volta em catorze então dois anos e meio com o Tite dá quase cinco anos. Então, Porra, um vocês... tempão, cara. É, com. Tempo de futebol é muito é, tempo, em né? É, de futebol. É, com o um Mano foram dois títulos. Eu tenho oito títulos como auxiliar do Corinthians. E com o Tite foram seis. Né? Entre eles Libertadores, Mundial, Brasileiro, enfim. Então, esses dois, assim, que, que, que são a, a minha formação mesmo. Né? Porque é, futebol requer tempo. Esses caras, eu tive um tempo com eles de mudar, Pô, será que se a gente fazer isso dá certo, treinamentos e tal? O Cristóvão ficou dois, três meses, o Adilson também, o Oswaldo também. Então, na hora que eles estão uhum. entendendo o processo, sai. Então, são pessoas importantes que eu respeito demais, mas a minha formação foram com esses dois que eu fiquei mais tempo. E aí, quando você foi para o Japão lá? Você já, você já, tinha, ah. você já tinha ido pro, pro fora do Brasil? Não. A primeira saída do Brasil foi para o Japão, lá no Mundial. Como auxiliar, uh -huh. sim. Né? Como atleta, eu joguei na China ah, e joguei na, na Suíça. Tá. Né? É, como auxiliar, sim. Então, é... a nossa saída do CT ela já foi diferente. Né? Acho que falam de 30 mil pessoas, é isso, Bruno? 50 It's... mil pessoas, enfim. É, atrasou todos os voos daquela noite fecharam a entrada de Guarulhos, que vocês conhecem uhum. bem ali né? fecharam, uma loucura, invadiram o aeroporto, uma loucura começou aí. Então, paramos em Dubai, treinamos dois dias ali para ajudar no fuso, que segundo o fisiologista era melhor, foi feito isso, mas depois seguir para lá. Fomos para Nagoya, ficamos acho que sete, oito dias em Nagoya pro primeiro jogo e depois em Yokohama. Então, assim, chegamos lá, muitos brasileiros, muitos corintianos, a Fiel Japão, né, que tem lá. Cara, ah, tem Fiel Japão? Tem, tem Fiel Japão. É muito brasileiro lá, impressionante. É, e aí. Foram chegando, foi, foi ficando mais perto dos jogos, foram chegando os brasileiros. Pois você andava em Nagoya, meu, só corintiano, só brasileiro, que loucura. É, aí ganhamos, fomos pro segundo jogo em Yokohama. Aí pro segundo jogo, chegou mais torcedores do Brasil ainda que compraram só o segundo uhum. jogo. né? Então quando a gente chega, isso está na mente, assim, começa a lembrar. quando a gente chega no estádio, não tinha aberto os portões ainda. E é um estacionamento assim enorme. Posso dizer como que Enfim. Um estacionamento enorme, assim, preto e branco. Os jogadores olhando assim e emocionados. Caramba, meu! A gente não tinha ideia que foram mais de 30 mil pessoas. Né? E o consulado passou para nós. Foram 33 mil pessoas. 22, 22 mil saíram do Brasil e 11 mil brasileiros que moram por o mundo, que hum. lá para entrar no Japão, qualquer lugar, você tem que. Eles tinham isso: 33 mil pessoas. Foram fora os brasileiros que já tinham lá. Uhum. Então, quando a gente entrou no estádio, meu, fiel Taubaté, fiel Mogi, fiel não sei o que. A gente estava no Pacaembu, né? A gente estava no Pacaembu. Então foi Jogar assim, em casa, inesquecível, é emocionante, né? E do jeito que aconteceu e mais uma vez, né, Eu tá envolvido com tudo uhum. isso daí é, maluco, e coisa que não dá para explicar. Maneiro Pode. demais. Bom, é, tá. Aí, como é que foi? É, você sai do, do, do Corinthians e vai, joga, vai treinar um time estrangeiro também. Vai né? lá pro Oriente. É porque a gente, todo mundo fala mundo árabe, né? Mas qual foi o país que você foi? A Arábia Saudita. A Arábia Saudita. Mundo árabe mesmo. É, literalmente. Porque assim, aquele negócio, o árabe vem com um dinheiro que não, não é impossível recusar um negócio desse, né? Rabibiés. É, Rabibi é. É, é. <laughs> é. Foi algo assim que. Aí voltando a falar da usina, né? na hora que eu comecei a ver um tanto de zero, falei, gente, eu nunca vi esse negócio. É, pois é. <laughs> Enfim, a gente é campeão Ma... paulista e brasileiro. É. A gente não, é campeão não, Bra... paulista e brasileiro em 17. Aí, chega 18, volta essa... vou voltar a falar um pouquinho da sondagem do Atlético Mineiro, uh -huh. e apareceu um outro clube de fora ainda no começo do ano. Me gerou, me deu uma certa dúvida. Puxa vida, oportunidade de ir, de não ir, enfim. Resolvi ficar. Aí falando de ser abençoado mais uma vez, né, Igor? Fico, a gente vai para uma final contra o Palmeiras e a gente ganha o título dentro da Casa do Palmeiras. Uhum. O torcedor do Corinthians que me para hoje na rua não fala dos títulos de 17, não fala do brasileiro, não fala do 19, fala do título que ganhou do Palmeiras na Casa do Palmeiras. Né? Até hoje. É impressionante acabei ficando, acabei tendo ganhando do esse esse campeonato. E logo na sequência eu recebo a proposta de parábia saudita co contratado pelo ministro, né, do país. Caraca. É, aonde ele é, fez uma reformulação no campeonato, abriu para 7, oito estrangeiros jogarem. então os, os os times contrataram muito bem, muito bem. Campeonato difícil, né? E a minha primeira experiência fora foi no aluer da cidade de Meca. Das cidades mais fechadas uhum. do mundo, por conta da religião, só que a gente não ficava em Meca, só ia para jogar. A gente ficava em Geda, no Mar Vermelho. Né? E, e toda vez que tinha que jogar em Meca, a gente tinha que viajar uma hora e meia. Mas foi uma experiência maravilhosa. Mas e é, e tu, é, não foi, é desertão, tu não foi mandado é... embora, tu foi contratado por outro time, o que é diferente. Do Corinthians para lá? É. Contratado. A gente estava muito bem, tinha acabado de ser campeão paulista. Estava em segundo no Campeonato Brasileiro, acho que eu dirijo oito jogos no Campeonato Brasileiro. A gente estava em segundo, estava classificado para Libertadores. E estava classificado para a Copa do Brasil. Foi e quando que, chegou? E como é que como é que os dirigentes receberam aí essa notícia que o cara ia sair? Como é que foi isso? Meu, houve uma movimentação muito grande ali na época do Duilio diretor, principalmente Fábio. Mas aí eu vou dizer o que aconteceu. É... A gente tinha informação que o mundo árabe tinha uma dificuldade muito grande para pagar, né? Então, junto com o empresário, junto com o advogado, a gente eles começaram a discutir com o clube primeiro os valores, né? e depois o contrato, a... como é que se diz, as pautas do contrato uhum. ali, como é que se diz, a... as cláusulas do contrato, isso. Aí a gente mandava para lá, eles devolviam o contrato aceitando uma cláusula nossa. Aí a gente mandava para lá aceitando. Tá tudo. É. Aí chegou na última, o advogado aqui pegou e falou assim, Fábio eu vou pedir uma chancela da FIFA, um carimbo da chancela da FIFA, que se não pagar, vai para a FIFA, recebe em cinco, seis meses e acabou. Uhum. Se eles mandarem isso de volta, ele falou para mim, não vai ter como falar não. Tudo que a gente está pedindo é a última coisa que eu vou pedir. Mandamos. Deu 10, 15 minutos, volta o e-mail. 15 minutos? Acho, é. Cara, que tudo é o e Aceitar a chancela da FIFA. <laughs> Meu Deus do céu. <laughs> vou ter que ir. Vou ter que mais ou menos por aí. Mais ou menos isso aí. Mais ou menos isso. Porque eu estava muito bem no Corinthians naquele período. Muito bem. As coisas acontecendo assim, o entendimento. Também tinha mais uma questão nisso que eu coloquei. Eu tive três, quatro dias para pensar. Né? Eu sabia que a gente ia perder mais jogadores no meio do ano e talvez não ia ter condições de repor. Uhum. E perdeu o Rodriguinho, que estava muito bem, Balbuena, que foi para a Inglaterra, Maicon, que foi para o Shakhtar. Esse Mac tá tão Vai volta, volte. né? Talvez volte. Talvez né? volte pela questão da guerra lá. Então eu já tinha perdido três, que foi Pablo Balbuena e Jo, que tinha sido o melhor jogador do brasileiro, eu ia perder mais três. Então foi pesando um monte de coisa onde eu decidi né? E assim, falando, cara, foi muito bom, não tive problema nenhum. A gente recebia antes da data. Será para ah, receber dia 5 do mês, recebia dia 15. Para receber 5 de novembro, recebia dia 15 de outubro. Uhum. Impressionante, né? Tudo funcionou muito bem. E o contrato lá era de quanto tempo? Dois anos. Dois, Você anos. Ficou os dois anos inteiro? não não eu fiquei sete meses uhum. e recebi a proposta do Corinthians outra vez para voltar e por que, que eu não continuei a gente é, quando a gente foi contratado não só eu como a comissão toda foi para profissionalizar o departamento de futebol do Alueda. isso a gente não conseguiu uhum. né é, foram colocados dinheiro no clube ou pelo ministro mas esse dinheiro foi usado no clube social que estava o problema assim. é que no Brasil também é. existe não, não foi roubado não foi ah. nada né, longe disso, mas esse dinheiro não veio para futebol para fazer academia não tinha nada tinha nada é, tinha bola água colete pagamento em dia bons jogadores que quando eu volto para o gente estava em quarto uhum. o time que tinha subido da segunda a gente estava em quarto no Campeonato Saudita na frente de dois grandes lá que era o Shabab e o Ittihad na época né? e, e a gente teve muita dificuldade para fazer isso que a gente queria fazer tanto uhum. né? fazer tinha espaço para fazer academia comprar e tinha dinheiro para isso mas a gente não conseguiu mas e viver lá na Arábia? Cultura, língua, como é que foi isso daí tudo? Muito bom. É? Muito é... quente lá, pacete? Demais. Uhum. Só treina à noite, né? os jogos também à noite. O frio lá é dezembro, 20, 22 graus. É, Putz. Meio é. Por, isso que é. a Copa... Por isso que a Copa vai ser no, no final do ano no Catar, é. porque não tem essa... como jogar uhum. agora em junho julho. Esquece. Tanto que é o, é... É o período das férias. Junho. Julho faz a, te... a pré-temporada na Europa. Quando volta no final de agosto, setembro, para começar a competição, a temperatura já está uhum. melhorando. Mas é muito quente. É, em 2018, o ano que nós chegamos lá, a Arábia abriu. Uhum. Abriu no sentido de... Mulheres já podiam dirigir. Não podia. Mulheres já podiam ir no estádio. É, os restaurantes eram separados. Famílias solteiros, uhum. Já estava começando a ser tudo... tudo todos juntos... E, e por que isso? Primeiro, porque o, o, o príncipe lá que vai ser o, o rei daqui a um tempo e pela idade do pai dele já ele que tomou a frente saiu para estudar fora da, uhum. da Arábia. E viu como era o mundo ocidental. Viu e foi abrindo. E um outro problema foi um tiro no pé da Arábia Saudita. O Catar sediar uma Copa que uhum. eles queriam. Porque a, se você olhar no mapa o tamanho que é a Arábia Saudita e o tamanho que é o Catar uhum. e a potência. Então, isso daí fez o príncipe abrir mais ainda. Entendi. Né? Então, eles já estão pensando no futuro. Eles acham que daqui 30 anos por aí o petróleo pode começar a faltar. Uhum. Já estão abrindo para o turismo. Então, vai ser um, um país assim, dentro das suas leis, mas muito parecido com, com os Emirados e com o Catar. que já estão preparando. Tem 50 novos resorts sendo construídos no meio do oceano. Porque a Arábia Saudita pega tanto o Mar do Golfo. Que é perto do Catar do dos Emirados, como também o Mar Vermelho. Uhum. É um país lindo, cara. Só que por ser fechado ainda. Mas se você entrar na, na, na internet hoje, YouTube, você vai começar já a encontrar é, coisas sobre o país. Um país muito bom. A gente você, viveu você, muito bem. Você aprendeu alguma coisa de árabe? Não, muito difícil. Muito difícil, né? Interprete. intérprete. Interprete o tempo todo. Meu filho, que foi para lá com 10 anos, com a molecada, aprendeu a falar algumas mas, coisas, porque tá. fica, fica no meio ah. da molecada, né? Aprendeu demais o inglês e, e principalmente algumas coisas em, em árabe mas é muito difícil. Eu fico muito louco assim, a minha esposa ela é, ela faz japonês, né? Ela escreve tudo assim, <laughs> tal, eu, falo, eu já fico louco porque assim letra, eu, eu só eu entendo letra, né? No e o árabe de... também é diferente, é. outros negócios, né? É muito Não, doido. Para começar a, ser, a revista é o contrário, né? É é o contrário. Já começa por aí. Não, é muito né? doido. Mas eu encontrei brasileiros lá, inclusive muitos cariocas É? que foram para lá como massagista e daqui a pouquinho começa a... A ser massagista de shake, enfim, pessoas assim que vivem muito bem lá, com 15, 18 anos de país e não fala. Uhum. Não é fácil, cara. Sim, não é fácil. É uma língua. Os jogadores que tu lidava lá, tinha. tinha... Era só os árabes, tinha estrangeiro? Como é que era? Esse último trabalho agora, tinha, é, eram sete estrangeiros. Então tinha o um egípcio, que jogou a Copa do Mundo, o um marroquino, que jogou a Copa do Mundo, o Guerreiro Rodrigues, de Cabo Verde. Aí já falava português, né? E três brasileiros: o Romarinho, hum. que jogou no Corinthians, o Marcelo Groi, que foi goleiro, goleiro. Do, do Grêmio de seleção, e o Bruno Henrique, do Volante. Palmeiras. Uhum. Palmeiras, Corinthians e Itália. Sim. Então é. O meu tradutor egípcio falava francês, português, árabe e inglês. Então, o pré era muito engraçado, né? Depois eles vão vai acostumando, fica mais fácil, mas falava. Aí ele falava em inglês, depois falava em árabe. Caraca, que ideia. É. Os primeiros meses assim é complicado até uh -huh. entender a ideia. Depois fica tudo muito fácil, só com gestos assim, resolvendo. Um... Eu não, não lembro, a gente. Eu não lembro qual jogador foi, foi na China isso. Que o. Era um jogador brasileiro que tava falando pro time chinês dele, mas assim, muito exaltado, assim, empolgado. E o intérprete o... E o... E também, tá ligado? Era parado. Ah, tava... Luxemburgo? É. Luxemburgo. Luxemburgo. Não, Luxemburgo foi trabalhar na China uhum. e trouxe o time para fazer para a temporada aqui no, em Águas de Lindóia. E aí foi onde pegaram algumas matérias. Ele entendi. gritava e o cara do lado do mesmo jeito. <laughs> fazia os mesmos. Tem que, que mesmos passar, gestos. né Tem que passar. É, tem emoção. que passar a mesma emoção, a mesma, a mesma forma. É, isso existe também. Né? Do jeito que eu falava assim, será mais forte? Ele entrava com. Eu não, entendi, não sabia se ele estava mentindo ou não. Mas ele falava no mesmo tom de voz que eu. Cara, assim, você, eu, não, eu não tenho certeza disso, mas eu vou perguntar. Tem um, um programa do Neto que ficou muito famoso na época, que eu acho que foi no seu ano, que foi do Não Vai Dar, tá ligado? Eu, foi, foi, foi no seu ano isso? Foi. Então foi esse mesmo, aquele Acho Que ele ia Dar e tal. Como é que você receberam isso lá? Porque foi um barulho muito engraçado, cara. Você sabe que na época fizeram muita pergunta se eu usei isso na uh -huh. exposição tal, tal. Não usei. Porque isso já chega. Já chega, claro. É, uma coisa que foi muito forte. Que... O WhatsApp né, começou a ir para os grupos do, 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 de, de todo mundo. Então, não usei nenhum momento. Foi um momento que a gente teve uma caída uhum. no campeonato assim, muito grande. E teve o crescimento do Palmeiras, se eu não me engano, foi, é do isso? Palmeiras. Mesmo? Do Palmeiras. Até, até que a gente vai para um jogo decisivo em casa, que a gente ganha de 3x2 e aí a gente voltou a respirar dentro da competição. Né? Mas tem essa, tem uma que ele começa a quebrar a televisão. Sim. O né? uhum. tem... neto tem umas. E volta, Carilli, Ele que tava quebrando a televisão. É. <laughs> Essas coisas chegam até, não tem jeito. Chega para nós. Mas ele de você, pra caramba. Assim, pelo menos tudo que eu já vi dele falando, né? Neto, eu. Ele foi o primeiro cara, a equipe dele, a ir em Sertãozinho fazer uma matéria com, com a minha família. Uhum. Família, amigos, passaram um dia na cidade lá. Eu acho que foi o primeiro programa que eu fui ao vivo, não foi, Bruno? se eu não me engano, lá no Morumbi, onde colocou no ar assim todos os meus amigos e depoimento aquelas coisas, né? Hã? Byte amigos. Byte amigos isso, isso lá no estádio do Morumbi era, pro... era feito o programa antes. É uma relação muito legal com ele. Recebi ele uma vez no um CT do Corinthians, uma matéria muito legal foi feita lá. Uma relação muito legal com ele. Aí você voltou pro Corinthians, né? E a sua segunda passagem não foi tão vitoriosa assim lá. O que que, que que teve diferente da outra? Além, obviamente, do time, né? Que é outro time. Né? Então, David, eu discordo disso assim que Aham. da imprensa, sabe? Por quê? É, eu volto em janeiro de 19, o Corinthians teve muita dificuldade para contratar. Gabigol foi um que acabou indo para Flamengo. Roger Guedes que era para ter vindo ali acabou. Achei, né? Já estava lá Já a gente não, lá, conseguiu não conseguiu, conseguiu trazer. trazer tá? O Gerson veio a gente claro e acabou indo para Flamengo. Uhum. Quer dizer. E mesmo assim David, depois eu quero ouvir até a opinião de vocês que vocês pensam que eu sei que vocês estão do futebol e flamenguista enfim. Uma dificuldade enorme a gente consegue o, campeano, o campeonato paulista com uhum. o gol do Love no último Sim. minuto contra o São Paulo. A gente chega numa semifinal de sul-americana, chegando numa semifinal de sul-americana, um time assim desacreditado, sem grandes contratações. Tiramos o Racing que tinha sido campeão argentino lá, empatamos aqui 0 a 0, não 1 x 1 aqui, 1 a 1 lá, foi para os pênaltis ganhamos lá. E aí depois na sequência dos jogos a gente chegou numa semifinal e perdemos. Esse da final, não falava, não isso, a isso, isso, isso. É, um pouquinho antes de eu ser mandado embora em novembro eu cheguei a ficar em quarto no campeonato brasileiro ah Fábio tava jogando bonito não mas os resultados foram acontecendo hum. tanto que eu fiquei até novembro sim né então quando eu fui mandado embora acho que tava em sétimo mas eu cheguei a ficar em quarto então assim por tudo aquilo que foi criado por tudo aquilo que o time investiu né é, para mim é, analisando o futebol, e isso não é querendo me proteger nada não, foi além das expectativas, uhum. foi além, né? Então jogou bem não, não tinha time para jogar bem. Aí vem um pouquinho do negócio do retranqueiro. Sim. Né? Por respeitar as características dos jogadores, eu não podia jogar de peito aberto. E é claro que eu não vou falar dos nomes dos jogadores até para não expor, ah. mas eu não poderia jogar aberto. Então ali 19, 17, os números mostram os lances 18 na Arábia Saudita lá joguei muito num 4-1-3-2 parecido com o River Plate do Galhardo do Galhardo 4-1-3-2 pela característica dos jogadores que eu tinha uhum. né? então 19 eu tive que respeitar e assim na minha opinião foi além das expectativas não cara é. eu, eu concordo com você eu acho assim que isso é mais no futebol brasileiro a gente não vê tanto isso no europeu porque, por exemplo, ano passado, o Flamengo. O Flamengo foi campeão da Supercopa, né? Foi Supercopa, né? Supercopa. É, Supercopa. Foi campeão estadual também. Teve um aproveitamento do ano de mais de 70%. E foi considerado um fracasso, né? Sim. Foi finalista de Libertadores e vice-campeão brasileiro. E é um fracasso, sabe qual é? Então, e, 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 e o futebol brasileiro é, é essa maluquice, é. né? Ele, ele se... Por, pelo trabalho que ele tá fazendo. Tipo, ele tá mandando bem, então tem que ganhar. Que é, que é, que ganhar. é uma pressão que, assim, a gente já, a, a, o, a gente já falou com gente de, de seleção, de coisa que, que é aqui no Brasil, isso, essa, essa coisa, né? Sim. Essa coisa, essa coisa absurda. Igual você falando esse negócio aí do. É, óbvio que você tem que respeitar as características do jogador. Não dá pra jogar de um time se você não tem um jogador pra isso, né? E que você saiu do Santos agora, cara, quando anunciaram a sua demissão, eu até falei com os mega, eu falei, cara, o que, que, que Querendo, sabe qual é? Mas, não, o Santos tem que jogar pra frente, não sei o que, porra, vai ter que ter os um jogadores pra isso, né? Não, é pra você ver, assim, só voltando, F foi uma decisão mais minha da minha saída, uhum. fui eu que procurei o presidente, umas coisas que estavam acontecendo lá que não estavam me agradando. Falando do ano passado do Santos, é... que falaram negócio de retranqueiro, que, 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 o, que, o, que o Fábio não ia dar certo ali, o Carilli pela história tal, tal. Peguei o time desacreditado, todo mundo dava como ia cair. Daqui um pouquinho achei um sistema com três zagueiros. E sistema com três zagueiros não quer dizer que você seja retranqueiro. Uhum. Os meus alas era Marcos Guilherme, que é um atacante pela direita, e Lucas Bragas, que é um outro atacante pela esquerda. Os meus volantes não eram volantes de marcação. A maioria das vezes jogou o Felipe Jonathan, ou o Camacho, ou o Zanocelo, que são segundos caras de chegar com três atacantes. Marinho... É, Marcos Leonardo e Ângelo, ou Pirani. Então, característica todas, só tinha os três zagueiros que eram zagueiros, o restante não tinha um, mais nenhum de marcador-marcador. Né? Foi uma, uma ideia que a gente achou, foi uma primeira experiência comandando um time com três zagueiros, porque foi o que a gente achou naquele momento que ia dar certo, uhum. e graças a Deus deu certo. Era né? um momento que, muito difícil da competição. É, o clube só queria não cair, então terminar em 16º já estava ótimo. A gente terminou em décimo, classificado para a sul-americana e na frente de equipes assim como São Paulo e como o Inter, assim que tinha um conjunto melhor, um time que contratou melhor, vamos dizer assim, né? Então foi muito positivo o nosso trabalho assim, além da... ah não levantou a taça, mas foi além das expectativas, uhum. né? Então no Brasil voltando aquilo que você falou dos 70% isso e aquilo, o segundo colocado não vale nada. É, Exato. Então você, é você vai para uma competição né? Que todo mundo fala que é o mais difícil, e é, pelo tamanho do nosso país. Tá? Já aconteceu de eu jogar com 35 graus lá contra o esporte e fazer a mesma viagem e pegar o juventude com menos dois De domingo para quarta. Uhum. Pô, isso é uma diferença para o corpo, acostumar. Enfim, o nosso campeonato é muito difícil. E você ficar em segundo, muitas vezes, você não vale nada. E outra coisa que eu só quero falar sobre isso. Dentro de uma competição, eu gosto de falar isso, já falei muitas vezes. Existem vários títulos. Jair Ventura chegar numa Libertadores com o Botafogo em 16 uhum. é um título. Com todas as dificuldades do Botafogo. É, em 17, Zé Ricardo pega o Vasco na zona de rebaixamento e chega numa Libertadores. É outro título. Uhum. Com certeza. Luxemburgo, na primeira passagem dele no Vasco agora, pegou no rebaixamento? Foi lá em cima, na segunda. Não uhum. deu certo. Então, dentro de uma competição tem vários títulos. E ninguém vê Eu isso. É o vou da Fortaleza, quarto lugar. Impressionante. Então. É... é difícil. Tipo o Abel agora no Palmeiras. Se o ano, se ano que vem, desculpa, esse ano ele for segundo da Libertadores, pô, tá esperando que ele seja campeão. Uhum. É. Pois é. Né? É difícil, cara. A nossa, a, a, a lidar com tudo isso aí, tem que ter sabedoria, tem que estar cercado com pessoas assim que pensam e que são do bem, para você não perder a sua trilha dentro de um trabalho, cara. Eu lembro no passado que o Fortaleza, todo mundo concorda que excedeu expectativas, também fez um trabalho que inacreditável histórico, a maior né? A maior da história do Fortaleza foi o ano passado, mas teve um período ali no um campeonato que teve algumas uma sequ... É aquela famosa sequência que demite técnico aqui no Brasil. Perde quatro, é. sabe? Coisa assim. Sim. E tomou uma goleada do Ceará, né? Sim. É... E já tinha gente pedindo cabeça do cara, tá ligado? Uma coisa inacreditável imaginar uma coisa dessa. E ele foi lá porque... o, o, o... É, é assim, igual o Vasco quando... Foi, quando eles demitiram o Ramon, que foi foi no ano do rebaixamento? Isso foi, né? O Ramon foi demitido? Foi 2019? Foi. Então, Ramonismo, que, era o... que no início do campeonato o Ramon mandou benzão e depois acho foi caindo porque não tinha condição de manter aquilo, mandaram o cara embora, sabe? É uma coisa muito doida. Acaba, é, primeiro que, que sofre quando, quando dá uma merda é, é o técnico. É, né? sim. Assim, tá dando uma merda, deságua no técnico primeiro toda vez, não é assim? É, é bem assim e a gente tem que estar tá muito esperto e atento porque muitas vezes essas opiniões, essa, o que é opinião pública, assim, o que eles colocam, é, essas pessoas que têm a força de levar a, esses comentários pro torcedor, pode fazer muitas vezes você sair da sua linha, uhum. né? É, nem quando se ganha, quando se ganha não quer dizer que está tudo certo, e quando se perde não quer dizer que está uhum. tudo errado, né? Eu vou trazer uma outra historinha que, que eu falo isso nos cursos da CBF. Em 2017, a gente foi pegar o Grêmio lá e tomamos um sufoco. O Grêmio campeão da Libertadores. Uhum. Tomamos um sufoco, Cássio, melhor em campo, pegou pênalti, isso aquilo. No final, lá, no meio do segundo tempo, escapamos com uma bola, o Jadson a zero ganhamos o jogo. Aquela mania de ir pro ônibus entrar e abrir a internet para uhum. ver, né? Fábio Carilli dá nó tático no Renato Augusto, no, no Renato, Renato Gaúcho. Gaúcho. Eu fiquei envergonhado, cara. Que uhum. nó tático que eu dei, cara. Que notático. eu fui, tomei um vareio, a bola não entrou, não sei porquê. Ganhei um jogo. Fábio Carilli da nota. Eu falei isso num curso quando uh -huh. o Renato estava participando. e falou, puxa, é verdade. E aí teve um jogo. Até o João Paulo, que hoje trabalha no Bahia, ele era, tec... ele era um técnico interino do Atlético Goianiense naquele jogo. Finalizamos 38 vezes. Caraca! Em casa. Goleiro do Atlético, melhor em campo, tal, tal. No escanteio, acho que chegaram quatro vezes não escanteio, os caras 1x0. João Paulo dá nota tático no Fábio Carinho <laughs> Então é muito resultado. É total. É muito resultado, né? Isso é muito claro. A gente evita assistir algumas coisas, né? Tal, assim. É bom. Mas quando a gente assiste, assim a gente vê, putz, é resultado, né? Como que muda a opinião através de um gol no meio de um jogo? Nossa, que o jogo tá bom, qualquer um pode fazer gol, tal, tal. Aí você faz o gol. É, o, o cara, que, o técnico que fez o gol foi o arrojado, o outro. Sabe, é um meio assim que você tem que estar tá muito atento, senão você sai das suas convicções e aí você se perde no meio do é. caminho. É bom se blindar contra essas coisas, né? Com que certeza. É... Por isso que é bom estar cercado de pessoas assim que Sim. pensam que nem você. Oh, cara, porque assim, a, a minha profissão é ficar nisso aqui, né? É a minha profissão, eu escolhi isso, né? Então eu sou obrigado. Né? Hum. Agora, quem não precisa, irmão, não esquece essa porcaria, né? Porque é mais difícil, né? É difícil. Até porque isso molda. Vamos lá, no caso do no teu caso, que é um técnico de, de futebol, é, isso, a, a, as redes sociais acabam moldando. É, a opinião da torcida, que aí, de fato, influencia no teu trabalho não, mesmo. E principalmente né? na época da pandemia, que não tinha estádio, é. a única percepção da torcida que a gente tinha era da internet, né? É. Tanto que em 17, quando a gente faz um primeiro turno maravilhoso, a gente, 19 jogos, 14 vitórias, uhum. 5 empates, invicto, ficamos naquela sequência ali, 34 jogos invicto Entre Paulista, Copa do Brasil, enfim, 34. Aí começou o segundo turno, os resultados não, não vinham. Aí, por que, que eu tô fazendo de errado? Será que eu tenho que treinar mais? Será que eu tenho que mudar a forma de jogar? Né? Primeiro ano meu, liderando uhum. um brasileiro desde o início praticamente. É... Aí li... a gente começava a analisar os jogos. Pô, o jogo tá sendo definido por conta de um lance a gente tá perdendo. Não é que o outro time tá massacrando nós, taticamente, a gente tá abaixo, tá errado. Então, às vezes você vai, vai, bola na trave, pênalti erra, é, você vai e faz um gol e tava meio que assim uns jogos iguais e um lance estava definido será que se eu mudar vai dar certo será que eu vou tirar pois a confiança é. dos jogadores então passa um milhão de coisas na sua cabeça e você tem que começar a dividir e discutir isso com as pessoas que estão do seu lado uhum. né o que está que acontecendo que, que não tá tanto que a gente tinha uma gordura muito grande uhum. chegaram a ficar seis pontos eu acho depois com essa vitória do Palmeiras a gente voltou faltando quatro rodadas a gente conseguiu bater o título já então não é fácil, cara. Então as pessoas assim, acham que você leva pra, pra campo e não dá certo uma coisa. Acho que você ah, é. resolveu fazer agora na hora do almoço pra jogar quatro horas. Não! Tem um processo de semana, de trabalho, de ideias, de, do que a gente pode fazer para surpreender o adversário, o que a gente tem que tomar cuidado para não ser surpreendido pelo adversário. Eu lembro que no Santos agora, eu costumo falar para meus amigos, né? Eu nem sei se Santos tem praia, cara. Eu sei porque me falaram. A gente entrava às 7 horas da manhã no CT e não tinha hora para sair. Pessoal, se esse time cai na sua mão, uhum. eu sabia de toda a responsabilidade. Então você vive aquilo. Né? Isso, eu falei, nem sei se Santos está em praia. Tanto que a gente trabalhou. Precisava mesmo. Uma que a gente gosta. E outra que a situação era muito delicada. Sim. Eu acho que, né? eu, que eu, as coisas que eu fico. Que assim, é, por isso que eu, eu, eu fico um pouco bolado com a empresa em certos aspectos. Porque antes de da gente começar a fazer esse programa, eu era só torcedor tinha nenhuma proximidade com a pessoa também ninguém de esporte depois que a gente conversou com um montão de gente do esporte pô você cria uma empatia muito maior para as pessoas sim. que antigamente era só uma pessoa na TV sabe? Qual é? é então assim eu, eu tento pensar muito mais em vocês tal eu, eu tomo muito cuidado quando eu vou falar de algum jogador porque eu sei que esses caras vêm as coisas e ficam tristes e sabe eu não quero sabe eu trabalho os caras e tal e a imprensa também ela especialmente quando é injusto né sim principalmente quando é injusto que muitas das vezes é. é e aí eu lembro que quando você tava lá no Santos e Subindo o Santos, porque eu lembro que eu vi uma entrevista coletiva sua. É. É engraçado como são certas coisas assim, né? Eu vi. Você voltando da. Você foi. A segunda vez que você foi pra... o mundo árabe foi qual país? Foi a Árabe Saúde, Arábia tá... Saudita? Árabe Saudita, Você tava no, no, no aeroporto, alguém veio te entrevistar, e você falou sobre o interesse do Santos, não sei o quê. E. Pô, assim, uma bobagem, mas essa coisa. Ele, o, você falando pro, com o repórter, cara, pô, o cara é uma gente fina, cara, mó legal ele ali conversando cheio de maneira e tal, sei o quê. Falei, pô, legal, aí foi, aí confirmou, né? A parada do Santos e tal. E aí quando você salvou o Santos de rebaixamento, tava muito ruim, tanto que o Santos quase caiu de novo no Paulista, né? Foram dois anos seguidos quase caindo no Paulista. Só foi um Santos muito complicado E eu lembro que a imprensa começou a falar: não, porque o Santos é incaível Incaível não eu acho não, que os caras trabalhando lá pra tentar é. salvar o cara. Né? Porque tem essas místicas, claro, né? Sei se, o Santos, Flamengo e São Paulo não caíram, né? Então. Olha o oh, oh Rebaixado falando aí. Qual é Rebaixado? Tudo bom? Ah, e aí oh, o Santos é encair. Porra, o cara trabalhou, né? Pra salvar o Santos, Porque, né? Vou trazer aqui uma, uma lembrança recente agora. É, o Abel. Qual? Abel do Fluminense. Tá. Preparou o time dele pra classificar. O técnico do Olímpia, que eu não sei quem é. Preparou o time dele pra classificar. Uhum. Aí foram para um jogo lá, que a gente sabe que independente de qualidade, Libertadores não é fácil. Eu, eu li campeão Libertadores, tem isso também, né? É. Acho que foi para os pênaltis. Sim. Perdeu 2x0, foi para os pênaltis. Perdeu nos pênaltis. Uhum. O Fluminense, 13 jogos invicto, entre Libertadores e tudo. Você viu a chegada no aeroporto? Uhum. Cara, Cara, é... não vê trabalho ver um uhum. resultado é. e Sim. perder nos pênaltis e jogo de Libertadores, a gente sabe que não é fácil. Então é isso, que a gente tem que ter muito cuidado com, com o que planta, com o que fala. A maioria das coletivas, assim, você vai mais para falar de fofoca e não de jogo uhum. de treino. Por isso que eu adoro alguns repórteres assim que vão e que assistem a treino e pergunta coisas do treino. Eu ficava falando, ah, que legal, que você está perguntando do treino. Uhum. Não, eu, eu fiz essa mudança no treino pensando numa situação de jogo. Era uma delícia. Agora, a maioria é, é Cássio Walter. Fiquei três meses respondendo se era Cássio Walter uhum. que ia jogar. Sabe? Pô, mas não contava mais, cara Aí você ia pra um programa É Cássio ou Walter? Não, é Cássio porque o Walter se apresentou machucado Né? Então, assim é, Não é fácil, você tem que ter uma, uma Saber lidar, assim Pra, pra não, não complicar mais ainda Como é que você lida com o negócio de Porque, assim, é, a gente é Flamenguista, né? Então a gente acompanhou o Flamengo ano passado teve muito problema físico Né? E, assim, quando o time é, é, Tá desempenhando bem Ele joga muito, né? Tem muito jogo, Sim. muitas competições E é uma maluquice como é que funciona lá dentro pra você? Ah, não. É, porque hoje em dia eu sei que tem o departamento de Filosofia, ó, se esse cara jogar mais um jogo assim, vai, vai quebrar, né? Tem, como é que é essa coisa de poupar aqui e ali? Porque a empresa também adora falar, não tá poupando isso, tá poupando aquilo, não vai né? É, esses jogadores, falando dos clubes que eu passei aqui no Brasil, que é Corinthians e Santos, são monitorados todos os dias, uhum. são avaliados todos os dias, né? Então, daqui a um pouquinho tira o secar, e no secar ali que é uma gotinha de sangue, enfim, mostra se está desgastado. Muitas vezes é uma pancada que Tem mostra. O de sangue ele consegue ver o negócio. Caramba! Uma gotinha joga no aparelho lá, que eu não vou saber te falar uhum. o nome. Enfim, daqui a um pouquinho dá três minutos assim sai o resultado. Aí vem, não, ele está com esse, esse. O exame dele está alterado porque levou uma paulistinha. Né? E é isso, pode ir para o treino, pode jogar normal. Não, esse está por conta de desgaste. E aí senta com o departamento médico e o departamento físico. E o que, que a gente prefere nesse momento? Tirar o jogador de um jogo do que correr o risco e perder ele por um mês. Uhum. Tu já chegou a desafiar esse exame? E porra, esse exame aí é caô, vou só botar o jogador. Só é uma pergunta muito legal, Igor. Sabe por quê? Quanto mais você tá num clube com um grupo, cada mais você começa a entender quem é quem. é quem. Se você for ver os exames do Ralf, você tiraria ele todos os treinos. Uhum. Mas é os exames do Ralf. Né? os exames deles não é igual o meu uhum. o meu se desse igual dele eu teria que sair é o Ralph então você vai acostumando que o Ralph é assim e era um cavalo não, uhum. não ficava fora de jeito nenhum né? então por isso que o tempo no clube vai te mostrar tem aqueles que são Miguel né é, tá, eu não quero treinar mas eu vou pro jogo enfim tem então o tempo te mostra isso eu lembro que o Tite falava assim para mim Fabio o auxiliar é esse trabalho estou pensando em fazer esse trabalho mas o trabalho de ontem foi forte dá uma andada no meio dos atletas para saber como é que eles estão, para ver o nível de cansaço. Então tem uns jogadores que eu nem ia, que eu já uhum. sabia que esse aqui vai falar que tá cansado. Então você tem as tuas referências. Então as minhas referências ali era o William Capita, uhum. era o Paulo André, era quem mais um Ralph. Se esses caras falavam que estavam cansados é porque estavam mesmo. Né? Então isso é o tempo que te mostra, né? É... Por isso que o trabalho de um auxiliar fixo da casa ele é muito importante. Quando o técnico chega eu tive agora com Marcelo Fernandes e com o Serginho Chulapa no Santos. Pô, já me adiantou muitas coisas. Esse é assim... Os caras ele... já conhecem, já estão ali, já está no dia a dia. É. Esse você tem que falar forte. Esse você tem que ser um pai. Emerson Shake Não hum. dá para chegar e ser um pai com o Emerson Sheik. E te engole. Com uhum. ele você tinha que ser duro. Outros jogadores, você tinha que ser mais um pai. Um cara que se não... Uhum. Isso é só o tempo que vai te mostrar. Não adianta eu chegar aqui hoje e achar que você é assim e ele é desse jeito. É o dia a dia que vai me mostrar isso. Então, esse trabalho a longo prazo ele é importante, não só por ideias de jogo, tudo, mas o ambiente ali externo, o ambiente de dentro de um centro de treinamento ali, ele é muito importante para o crescimento de um grupo, de uma equipe. Essas máquinas, esses exames aí existem há muito tempo? É... No Corinthians, eu cheguei em 2009, que é o um, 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 um clube assim maior, já existia. É. E nunca passa pela cabeça, por exemplo, assim, no começo, é, eu quero dizer assim, eu quero, eu quero é, que você avalie para mim a confiabilidade <laughs> nesses exames aí. Ela, ela é 100%. Ela você já chegou a desafiar o exame? Tipo, pô, tá, tá, tá mostrando aqui que não é para X jogador jogar, mas, porra, vou botar assim mesmo. É. É, o que acontece, por isso que é um, é um trabalho, ele é integrado com o departamento médico, tudo. O jogo é domingo. É, os, esse exame chega numa sexta. Uhum. E a gente já tá no meio de competição, partindo para um final de competição onde os caras já tão jogado demais. O cara fala assim: ó, se ele descansar hoje, fazer um trabalhinho aqui dentro, na sexta e no sábado, ele vai inteiro pro jogo. Então é Renato Augusto, que teve muitos problemas físicos no Corinthians ali em 15, teve uma sequência maravilhosa e foi embora. isso é um cara que a gente sabia que tem que ter cuidado. Tá. Né? Então esses exames, eles só ajudam de fato. Muito. Muito. E também esse exame, como é feito com todos os jogadores. É, me mostra o grupo. O que, que eu posso fazer de trabalho? Né, irmão, esses caras estão cansados. Se eu for forte hoje, eu não vou ter esses caras para amanhã, para o jogo de domingo. Uhum. Porque o cansaço bate 48 horas depois. Se você jogar no domingo, não é na segunda. É na terça que esse cansaço bate. Aí é quando esses caras estão começando a recuperar, na quarta vem outra paulada. Quando você chega em setembro e outubro, que você chega no jogador e vai conversar com ele, ele já está jogando por obrigação e não por prazer. Uhum. Puta, vou ter que jogar outra vez. Sabe, os caras já estão esgotados. 60 né? jogos já? É, e se faz 75, é. 80. Na, o, o, na Europa, o máximo que faz um time que chega em todas as finais são 55. Uhum. Então você tira 25 jogos, 20 aí de uma temporada e, e tira isso durante o ano. Dá é uma qualidade de trabalho, de saúde. Então, a Arábia Saudita tá falando de lá. A gente jogava a cada 7 dias. Olha que beleza 10 dias. Então você joga, você descansa. Você planeja uma forma de jogar, traz um time para fazer um jogo-treino para ver se dá certo, volta a pensar no jogo, você prepara o grupo para jogar, e os jogos têm mais qualidade. Uhum. Então, é, eu tenho certeza que se mudar, se trazer para 60 jogos é, no Brasil, que seria um mês de férias, um mês de pré-temporada, que ela é muito importante, e seis jogos por mês, em dez meses, que vão dar 60 jogos, o torcedor vai ver um espetáculo melhor, a televisão vai vender um jogo melhor. Não, é muito certeza. difícil, é, né? É difícil, Como é que a gente vai ajustar o, isso? O, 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 o único jeito de tirar isso era mexer nos estaduais, né? Isso. É nos estaduais. Ou fazer que nem antes, é, que não tinham dois turnos. Uhum. Né? Era, era um, um turno, turno matemata, classificava. Né? E, assim, alguma coisa tem que ser feita uhum. para que tenha uma qualidade melhor, para que os técnicos possam planejar melhor um jogo, para que os jogadores possam recuperar, né? Que é uma paulada. Por isso que no Brasil não é time que ganha campeonato, é elenco. Uhum, é, então certeza. você pega o elenco do Flamengo, hoje do Atlético Mineiro principalmente, são elencos que vão brigar por tudo. É e essa sua segunda... Você foi para qual time na Arábia Saudita? Fui para o uhum. é, Eu saio do Corinthians em novembro de 19 e chega essa proposta em fevereiro de 20. Mais uma vez que foi abençoado. É? É. Por quê? Eu já tinha programado com o meu empresário de fazer uma viagem para a Europa em março. Visitar alguns clubes, falar com alguns técnicos, ver algumas formas de trabalhar, enfim. Então, apareceram alguns times no Brasil no começo, eu não aceitei. Veio o Itihad, no primeiro momento eu não aceitei. Aí vieram outra vez, o mesmo valor, nada, a gente quer o Fábio aqui tal, tal, tal. Fui para uma reunião com o Paulo Pitombeira, que é um empresário. O Paulo falou assim: Fábio, tem uma proposta do Itihad aqui, mas eu não sei se você deve ir. Eu falei: por quê? Dois anos e meio, os dois anos e meio até hoje, os dois anos e meio anterior, passaram 11 técnicos. Caramba! Entre interinos e técnicos. Ah. 11. Lugar difícil pra trabalhar. Falei, caramba, e agora? Falei, eu vou aceitar esse desafio aí. Nós fomos e ficamos um ano e sete meses. Uhum. Porra, o cara, o cara te falou um bagulho pra tu não ir, tu foi lá e foi. É. Mas sabe por quê? Eu tava pensando muito em mim e falando financeiramente. Uhum. Né? que as coisas já tinham acontecido de uma forma muito positiva e não estava pensando no meu staff, no meu grupo. Né? E por que que eu falo que eu sou abençoado, Igor? Fomos para lá, cheguei lá dia 19 Conta de que fevereiro. São do seu staff? A primeira vez eu fui com cinco, depois no segundo trabalho fui com oito. Só, só pra... quem é essa galera assim de profissionais? Dois auxiliares, uhum. um preparador físico, um treinador de goleiro, um fisiologista, um analista e um outro preparador físico que eu levei para ficar dentro da academia tá. sete com, com, com comigo oito uhum. por que, que eu falo que eu sou abençoado David e, e Igor é, fomos para lá chegamos dia 19 de fevereiro um mês mais ou menos pandemia parou o mundo eu não sabia eu não ia saber quando eu ia voltar a trabalhar que todos os clubes pararam eu não ia para a Europa porque a Europa fechou uhum. que era para ser em março né então, nós fomos para lá, é... saímos, escapamos do rebaixamento nos primeiros 12 jogos, a gente foi lá para pegar o time muito mal. No segundo trabalho, na segunda temporada, ficamos em terceiro, conseguimos vagas para Champion, com o mesmo grupo praticamente, mesmo grupo. É um trabalho muito reconhecido. É Champions lá. da Ásia que joga lá, né? Champions da Ásia. Trabalho muito reconhecido. E Tihad vai bater campeão agora. Eu saí do clube depois de dois jogos, por conta de não concordar com eles tirarem um jogador para trazer um outro estrangeiro uhum. para abrir vaga eu saí o time vai bater campeão no... e aí, hoje assim sai muita matéria lá até dos próprios jogadores assim que é o nosso trabalho assim que foi esse trabalho que, que vai dar esse resultado agora então assim um ano é, um clube que em dois anos e meio passaram 11 técnicos a gente ficou um ano e sete uhum. meses né? então isso é uma vitória cara. com certeza uma vitória né um lugar difícil para trabalhar um lugar de pressão né? o Itihad é o time de maior torcida do Golfo não joga para menos de 40 mil. Caraca, o estádio legal. cabe 63 mil. Estádio lindo. Estádio de jeda. Né? Clássico, 63 mil. é uma loucura. São apaixonados por futebol e foi uma experiência muito boa. E aí, quando você voltou ao Brasil, você não estava fechado com o Santos ainda? Aí fui dispensado em agosto. tô voltando para o Brasil no Catar. Meu empresário, hum. fazendo conexão ali, o empresário Paulo, Fabio, vem pensando aí que o Santos tem interesse. Pelas conversas, só depende de você. Aí, é claro, já comecei a puxar na internet os jogos que faltavam. Faltava um turno, é, o elenco, enfim. Vim falando com o meu auxiliar, principalmente o Leandro, que está comigo desde o início. E quando chegou aqui, veio a proposta mesmo. Né, recebi um diretor aqui em São Paulo para a gente conversar um pouco e resolvi aceitar. E foi uma loucura, né? porque acho que os primeiros cinco jogos eu fiz um ponto uhum. né? e assim cheguei numa quinta jogou sábado jogou terça jogou sexta porque ainda tava com o calendário da pandemia apertado uhum. né? foi uma loucura um ponto e, e vai e consegue resultados assim que você não espera perde jogos que você não acredita aquela loucura mas teve um momento da competição que de 18 pontos disputados eu fiz 13 uhum. é, os números do Atlético Mineiro naquele momento ali naquela parte do campeonato isso aí foi fundamental para a gente sair Legal. E aí salvou ali, salvou feliz. Salvou, terminamos em décimo, décimo. né? Mais do que salvar, assim, uhum, tem um é. vice-presidente lá que é seu Zé Carlos, gente boa demais, ele fala, terminamos na primeira parte da tabela, né? que é do primeiro ao décimo. Não é, acredito, é. enfim. Né? Foi uma conquista assim, muito importante para minha carreira você, também. Você ficou chateado quando te mandaram embora dessa vez? Eu não... Então, eu não sei se o Santos ia me mandar embora. Hum. Na verdade, foi eu que fiz a primeira ligação para o presidente, tá. dizendo que eu não estava concordando com algumas coisas que aconteceram lá mas era para eu ter tomado essa decisão antes. É. Mas por conta do ambiente, das pessoas que estavam em volta, isso foi dando força. E vem a vitória em cima do Corinthians na arena, 2 a 1 um, né? É, que roupa! Que foi que Cassio vinha nesse, é nesse é jogo? Isso, esse é. jogo. E falei, puxa, tô com a esperança que aqui vai melhorar ainda. Um lugar bom para trabalhar, uhum. cara. Santos já tinha essa informação e realmente eu fiquei lá seis meses. Lugar maravilhoso para trabalhar, cidade boa, as pessoas dentro do CT assim maravilhosa. Eu devia ter tomado antes e só não tomei essa decisão por conta do ambiente. Uhum. Ah, você, e, diz, e dizem que foi o jogo contra o Corinthians que salvou o Santos, né, Matematicamente também, Porque não ganhou nenhum clássico, né? É, foi eu. Nesse ano, foi o único clássico que eu fiz foi contra o Corinthians, né? Contra o São Paulo e contra o Palmeiras, já não estava mais. É, foram sete jogos esse ano. Os dois primeiros estavam com Covid, não dirigir uhum. e dirigi cinco. Duas vitórias, dois empates e uma derrota. Uhum. Foi quando eu resolvi sair. É, o problema foi a gente sabia das dificuldades que precisava contratar o Santos não tinha assim é, temos que ser campeão esse ano o presidente lá é um cara muito correto muito honesto o Rueda muito honesto pagou 120 milhões de dívida no ano passado e ia pagar mais um tanto para pensar em título em 23 teve uma reunião para trazer quatro ou cinco jogadores dentro do que o Santos uhum. consegue bancar numa boa é. Pagamento em dia, brincadeira. O que é o Santos hoje? Né? Brincadeira. Tá pagando assim por coisas erradas do passado. Aí né? pode vir forte o ano que vem. Acredito que sim. Aí então, perdeu o um Marinho, né? É dentro do orçamento do Santos chegar esses quatro, cinco jogadores. Então não pedi Hulk, não pedi Renato Augusto, não pedi nada de dentro do padrão, né? Com jogadores da minha confiança, jogadores que iam acrescentar para fazer um ano que talvez não, não conseguiria título, mas para não fazer, para não passar susto. Essa era a ideia dentro do Santos. E não chegou, cara. Uhum. Não chegou. E depois eu fui entender por quê, algo que eu não tenho que eu não vou trazer para cá esse assunto, né? Isso me deixou muito chateado, né? É, quando eu tive uma reunião com o presidente, foi o que te motivou a pedir para sair. A começar a pensar, foi antes do jogo do Corinthians essa reunião. Então depois do e foi o primeiro jogo que eu fiz contra o Corinthians, eu voltei do Covid para o jogo contra o Corinthians. Uhum. Então fiz esse, fiz mais quatro. Foram duas Jogo do Corinthians, é, nesses nesse meus cinco jogos. Duas vitórias, dois empates, uma derrota. Mas, assim, já, já não estava muito feliz. Algumas coisas assim, sabe? Quando você começa a andar no CT e as coisas não te deixam muito. Isso não está fazendo bem para mim, não está fazendo bem para o Santos. Né? Foi quando ali eu resolvi. Talvez o Santos iria fazer isso, uhum. no mesmo dia ou depois. Mas a primeira ligação para o presidente ela foi minha. Cara, e, é, você ficou o, o turno, o retorno com o Santos e tal, então você jogou contra o Corinthians no Campeonato Brasileiro, né? Foi a primeira vez que você jogou contra o Corinthians? Contra o Corinthians, sim. Foi a primeira vez que você jogou contra o Corinthians é, desde tudo? Como, como é que foi jogar contra o Corinthians? Claro que tem aquela sensação, né? Como é que você vai ser recebido? E foi de um respeito, cara. De um respeito, assim, ninguém xingou, ninguém falou nada. Todos os jogadores que trabalharam comigo vieram até o banco né, roupeiro que entra, uhum. enfim, as pessoas todos passaram pelo banco, né, isso me deixou assim numa alegria muito grande rever. É uma, vez, eu fiquei 10 anos dentro uhum. do Corinthians, cara. 10 anos as duas passadas, 10 anos e 3 meses, é, é muito difícil alguém ficar dentro de um clube tanto tempo assim. Então vivi de tudo ali, são 12 títulos, quatro como é, quatro como técnico e oito como auxiliar. Né, então foi um, muito gostoso. Aí voltamos aqui outra vez agora esse ano onde a gente ganhou e outra vez sem assim, pessoal do banco vindo cumprimentar, vindo dar um abraço, os jogadores todos vindo também, isso é, é isso que fica. Sim. Né? É, dinheiro, isso, aquilo é muito importante, títulos, tal, tá, mas o relacionamento, assim, o respeito é, é isso que fica. E aí agora nessa nessa tua tu tá o quê? Tá um mês e meio que tu saiu? Do... Um mês, um mês um agora, mês. fez. É. É... Pergunta meio escrota. É... Já te ligaram? Como é que tá a vida? Como é que tá a carreira? É, Sondagens está tendo todos os dias. Estou é. fazendo reunião com o um empresário né, praticamente todos os dias. Até mesmo porque é, ele fala, Fábio, tem a possibilidade disso. Então a gente já começa a analisar, já começa a falar com o meu auxiliar que mora em Porto Alegre, em, em Curitiba, é, o Denis que mora aqui em São Paulo. A gente está sempre se falando ali. É, tipo assim, se vier, a gente já tem a resposta. Uhum. Pra, puxa, chegou oficial, não a gente já tem tudo analisado. que a existem, gente existem sondagens, essas sondagens coloca você para pensar, discutir tudo mais. E se vier a proposta, já, já pensou. Já sei. E é, é claro, quando vier a proposta oficial, você tem que sentar com o presidente ou com o uhum. diretor. Uhum. O que vocês pensam para o campeonato? A gente quer ser campeão. Presidente, me é. desculpa. Pode ser campeão? Pode. Mas se eu tivesse que apostar, não colocaria o meu dinheiro. Hoje no time do senhor tem que ser realista, hum, claro. né? Porque os caras criam uma expectativa assim que não é, né? É, já entrando nesse assunto, para mim tem quatro times muito fortes no Campeonato Brasileiro, uhum. que é o Atlético, que é o Palmeiras, que é o Corinthians pela Contação, e é que é o Flamengo. Você já tem quatro aí? que Se eu tivesse que apostar só, Eu ia não um falou, só não gostei que tu falou Flamengo por último. <laughs> Eu tô brincando, cara. Independente da, sequência, né? Independente da sequência. Mas esses quatro aí: Flamengo, um grupo muito forte, que já tem uma ideia e jogadores que, que decidem. O Atlético Mineiro não se fala. Uhum. O Corinthians, pelas contratações que fez. E o Palmeiras, pelo conjunto e pela qualidade dos jogadores que tem um trabalho de, de um tempo, de um técnico. Os caras, técnico faz assim na beira do campo, o cara já sabe o que Exatamente. tem que fazer. Isso é tempo, né? Então é, é isso. Então vou, vou ser sincero com o senhor. A gente, se eu for, a gente pode até ser campeão, porque o futebol muitas vezes sem engrena, que nem foi 17. Uhum. Você faz um primeiro turno daquele e depois né, você bate campeão. Mas eu tenho que ser sincero com o senhor. Mas você pretende né? trabalhar esse ano? Sim. No Bra não, não necessariamente Brasil, né? Sim. Bra o Brasil, meu nome é muito forte uhum. no mundo árabe. O mercado abre agora no meio do ano. Então né? pode vir coisa de lá, né? Pode, tem sondagens uhum. de lá também. Né, de de Qatar, Emirados e, e Arábia Saudita. Então, é, na hora que chegar oficial, é a gente pensar, se não pensou ainda, se for uma coisa que chegar de um clube rápido, né? Mas é trabalhar o quanto antes, essa uhum. é a ideia. Cara, esse ano tem copa, né? Você ainda tem contato com o Tite assim, com frequência e tal? Falo muito pouco assim, mas é claro, uhum. eu sei da correria dele, eu também tenho a minha correria, tenho um respeito muito grande, ele tem um apartamento muito perto da onde eu moro aqui no Tatuapé, né? Falo com, com o Kleber Xavier, é, que é o auxiliar dele. E falo com, com o Mano também que me levou, com o Sidney principalmente, que é o auxiliar dele. É, com o Oswaldo, de vez em quando, a gente conversa. tem um contato com todos eles aí o tempo todo. Você acha que dá para o Brasil? Sempre vai dar. É. Né? Mas a gente tem que entender que o futebol está muito igual. Uhum. É, a, a Bélgica ali, que tirou o Brasil na última Copa, os jogadores só jogam em grandes clubes da Europa, cara. Na, da Inglaterra. É que hoje é o futebol mais forte. Então não tem mais bobo igual tinha anos atrás e que a qualidade técnica vai sobressair. A qualidade técnica do brasileiro ainda ela é muito grande e sempre vai ser. né? Mas o futebol, ele. Se você pegar a Costa Rica que veio fazer a Copa do Brasil aqui, uhum. o grupo todo da Costa Rica jogava em times intermediários da Europa. Então aprende. Uhum. Aprende, pega bons técnicos, não está nos grandes, não está nos grandes equipes, não, não estavam nas grandes equipes, mas estavam jogando contra um Barcelona, contra um, um Inter de Milão, enfim. Aprende. E aí, meu futebol fica igual. Então tem que ter a qualidade técnica, tem que ter a tática. Né? Você pega uma França, você pega Ixi, França é é, né? uma Inglaterra que é força argentina, que está vindo com uma geração aí que não ficou um bom tempo, uma geração que vai brigar uhum. por, por coisas. Aí você pega uma coreia que não é fácil enfim não sei quem vai para a copa ainda esse ano né mas sempre vai ser um dos favoritos é tem que ser eu, eu acho assim que o brasil ter perdido para a bélgica foi uma assim nem 7x1 foi tão é, ruim sabe porque foi para alemanha entendeu a Be e bélgica tá defesa do Porto a também. é brincadeira é. Ei, tem, tem um caso do... não desculpa fala é só para falar antes do primeiro gol do da bélgica o brasil teve a chance pois é é. Aí depois um escanteio que desvia, pega no Fernandinho, entra e começa. Depois o Renato Augusto estava dois anos, é. sai na cara. É o futebol. É o se futebol. você analisar o futebol, não sei se era o Brasil ter perdido, uhum. mas perdeu. É, mas... Né? é o futebol, não tem jeito e tem esses riscos mesmo. Cara, é que você não, não trabalhou na Europa ainda, mas você já foi lá ver como é que é e tal, né? como você falou que, que fez. Não tive oportunidade não de ir ainda. putz. Eu ah, ia, é, ia por causa da pandemia, é verdade. Eu ia, em, em março, resolvi aceitar a proposta do Tiragem uhum. em fevereiro. Ainda bem que eu fui, porque senão eu não ia ficar uhum, sem trabalhar um sim. bom tempo e também não ia é, pra eu, Europa. Eu, eu tinha pensado que você fez essa turma na Europa e depois foi a coisa. Mas o que eu tô querendo dizer é o seguinte: no. 2019, isso? Sei lá, o Kudê, que tava no internacional, né? E tá fazendo um ótimo trabalho lá, também bem pra caramba, não sei o Recebeu a proposta de Salta de Vigo, né? Da Espanha, que tava na Pindaíba lá. E aceitou e foi. E. Né? essa coisa assim né um time o cara tá num time grande aqui no Brasil fazendo uma boa campanha e tal recebe uma proposta um time muito menor lá na Europa e vai né como é que você vê isso você faria esse movimento por ser na Europa e tudo você tem, a licença, né? tem, que ter... tem que ter a licença tem, pra já isso? tenho já tem, tenho né? a licença pro é, que me dá o direito de trabalhar em qualquer lugar do mundo uhum. hoje é, eu não conheço ele joguei contra ele até essa essa classificação em cima do Racing era ele campeão uhum. argentino tal ótimo técnico o que, que eu penso, né, cara? O assim, que, que passa pela minha cabeça? Eu não vou falar por ele, vou falar por mim. Eu vou entrar na Europa. Possibilidade de. Que não é fácil entrar na Europa. Possibilidade de fazer um bom trabalho e o mercado se abrir. Vou ter mais respeito. Que eu não sei o que ele estava passando no Inter. Uhum. E é um clube grande do Brasil, a gente sabe como o clube é. Vou ter tempo para trabalhar. É, que lá é mais, você tem mais paz para trabalhar. Provavelmente o Celta deve fazer 40 jogos por ano. 45. Vou ter férias. Vou ter pré-temporada. Então, eu não sei qual que é É um ambiente ah. muito melhor para trabalhar. Né? Muito melhor, né? Então, é. É difícil. É difícil. O Inter, bem, ele sai, o Inter tem é. uma queda depois disso, depois o Abel assume uhum. e volta a fazer um bom trabalho. É difícil saber o que ele pensou. Mas, assim, tudo favorece para um profissional aceitar isso. Uhum. Né? E talvez. Ganhando igual ou menos, se falar de euro, muitas vezes é. ganha até mais, mas enfim. O meu caso lá da Arábia foi por um monte de situação que eu sabia que não ia acontecer no Corinthians e também dinheiro. Né? Ele na, na indo pra Europa, pra Espanha, é, talvez seja isso. Pô, vou entrar no mercado onde todo mundo vai me ver. Faço bons jogos, nem sei se ele tá lá ainda. Né? Não tá, ele é... né? tá no é, salto, né? É, tá já, né? Então, então é, é um sonho hoje pra um pra um, um sul-americano ir pra uma Europa e abrir esse mercado. Uhum. Né? Porque a maioria dos sul-americanos que estão lá É quem parou de jogar lá, que é o caso do Simeone Ficou né? O restante, você sair para aí, tanto pra brasileiro Como para quem for, não é fácil então, Às vezes ele colocou tudo isso daí na balança uhum. é, é, faz sentido mesmo Bom, o Mumu Tem umas mensagens aí pra nós? Tem não, tem duvido <laughs> Lê aí pra gente Ó O, o Acreano mandou Aí, Carille, o Diniz, na passagem pelo São Paulo, emplacou o dinizismo, que, além de uma religião, é um estilo de vida. Mas qual seria o nome da forma de jogar do Carille? Carilismo? É, isso daí na época, e repetindo, eu fiz cinco anos como técnico agora principal em janeiro. Cinco anos. Muita coisa aconteceu na minha vida assim. Então eu tô num processo de aprendizado muito grande, né? E não tem problema nenhum em falar isso. Em 19 eu tive que ser. É, negócio de retranqueira essas coisas eu tive que ser porque era o que tinha que ser e acabou sendo muito positivo falando de resultado jogou bonito não mas vamos falar de resultado campeão paulista que não é fácil é, semifinal do sul americano enfim E isso pegou de uma forma no Santos agora pelas características que eu tinha mudou um pouquinho né Arábia Saudita não se falam isso porque as duas vezes que eu joguei lá eu tinha jogadores para jogar diferente uhum. É um, é, quando eu volto para o Corinthians, eu estava em quarto no Aluerda, quando eu, eu fui mandado em, é, eu Terminei a temporada em terceiro. Né, não sendo um dos melhores times lá, mas na parte de cima. Então isso ficou muito forte. Né? É, e, e usaram muito isso, né? Carilismo, essas coisas assim por conta de 19. Lá vem essas ideias. Mas ficou muito forte por conta de 19 e não tem problema nenhum em falar isso de, de respeitar a característica dos jogadores, que nem a gente já falou aqui, uhum. para que a gente tenha um resultado legal. É e é engraçado porque é, a gente a estava gente falando aqui de como o futebol funciona e tudo mais que tem muito a ver com o resultado e aí você está me falando que mesmo com o resultado os caras achavam um lugar para bater né que era chamar de retranqueiro e tudo mais mesmo vindo o resultado que é. é o que é a princípio o mais a Abel, importante o Abel Ferreira a Abel é Ferreira, uma coisa aqui é, é. é, nem você perguntar para mim hoje sobre o Abel Ferreira Fábio ele gosta de jogar assim ou ele tá jogando assim porque o Palmeiras tem que jogar assim? Uhum. Eu não sei te responder. Se um dia eu sentar com ele e conversar e ele me abrir, Pô, eu gosto de jogar assim, mas o Palmeiras eu acredito que assim tá dando resultado. Cara, é, é que para, com a questão do Abel agora, não importa mais, entende? Ele já jogou coisas inacreditáveis. Ele tem que jogar do jeito que ele quiser e fica boa, é. sabe? Não tem que falar mais nada do Abel, sabe? Ah, eu não acho bonito ele jogo. O problema é seu, irmão. O cara ganhou duas Libertadores seguida, ano, cara, no mesmo ano, cara. Quantos técnicos sul-americanos, não falando só de brasileiro, de argentino, que não ganharam uma Libertadores, ganhou duas seguidas. sim. Cara, sim. você tem que respeitar, e... e falar Mas que o trabalho que ele tá do fazendo, cara é bom. Né? Pelo amor de Deus, né? Você que vai saber o que tá fazendo, ele sabe o que ele tá fazendo. Né? Agora, ele gosta de ser assim, ou ele tá sendo assim porque o elenco do Palmeiras uhum. tem que ser assim? Eu não sei te responder. Uhum. Né? Tá sendo assim, tá indo muito bem, tem que continuar assim. É. Né? Sim. E pronto, vai fazer o quê? Sim. Concordo. É, mas aí, cara. O Léo Freidenson mandou. Mestre Carilli, saudades da época que o Corinthians ganhava só de 1 a 0, mas era campeão de tudo. Sofrimento bom de se passar. Obrigado por tudo e manda um salve pro meu parça Felipe Simão. Tamo junto. Felipe Simão, é um salve? É, né? salve. um salve, Felipe Simão. <laughs> é, o Ale mandou. Salve Carille, tudo bem? Maneiro que você disse sobre o tal nó tático. Por favor. Por falar nisso, você acha que o técnico da Bélgica deu um no tático no Brasil na última Copa? Aliás, você que conhece tão bem o Tite, qual deveria ser o próximo passo depois da seleção? Bom, vamos lá. É outra coisa do 1x0 aí, né? Uh -huh. que, que ficou. Que também vem muito de 19, porque era um, um time totalmente reativo. Mas durante o Brasileiro de, de 17, ganhamos de 5 do Vasco lá ganhamos de sete lá na Venezuela Copa do Brasil é, Libertadores de um time que tinha ganhado do Milionários e tinha ganhado do Independente da, da Argentina. Argentina ganharam lá a gente foi ganhando de sete é, tem quatro do Paraná tem três enfim aí ficou por conta desse ano também né é, essa questão do retranqueiro só para voltar não era o dói? time em você se, não, se retranqueiro não, não dói cara não dói não dói não dói é, 17. Não foi o time que ficou mais com a bola no pé, uhum. mas foi o time que mais trocou passe no campeonato. Sim. Né? De, de, de triangulação, de ficar perto, de ter um trabalho, entendimento dos atletas. Uhum. É, em 2018, eu perco o Jô e tenho que fazer ali é, um 4-2-4, eu não tinha um 9. Então jogava Cleisson de um lado, Romero com Jadson e Rodriguinho. Então tem gols aí. É... Muitos gols ficando 40 segundos com a bola. Tem um gol contra o Palmeiras que ficamos 1 minuto e 23 com a bola, sem o Palmeiras tocar. Um gol contra o Paraná Clube lá, 1 um, um minuto e 17 com a bola. Então era uma ideia independente do time. Tanto um clássico como um time de menor expressão, que era o Paraná. Era uma ideia, e, e para mim, no meu período como técnico, foi o, o ano que mais jogou bonito. Foi o ano de 18 de ficar com a bola, de, de, de trocar, de ficar. né Próximo passo do Tite. Olha. Não vão, vocês não vão falar para ele Mas do jeito que ele tá rico Vai pra serra, fica quieto Vai cuidar é verdade, da família né? 60 Pô. anos, já não tem isso aí? Fica quieto eu, É o meu conselho Descança que eu dou pra um pouco, ele né? Chega disso aí Estresse, imprensa na tua orelha enchendo no é. saco o tempo inteiro é. É, Hoje tem jogo, lidar vai escutar com, Lidar com o ego ele de vai jogador Pô, Realizou vai. tudo, ganhou tudo Pra ele como profissional só falta a Copa do uhum. Mundo só falta a Copa do Mundo. Né? Se não for campeão, dirigiu duas Copas do Mundo. Sossega, homem. Conhecendo ele, você acha que vai fazer isso? Não, não, não. Ele gosta de desafios. O Tite gosta de desafios, não tem medo. Todo mundo fala que ele é muito estudioso, muito centrado também. Demais. Demais. Detalhista. e só aprendi muito com ele. Né? Detalhe de corpo, de posicionamento, de... Muito detalhista. Isso aprendi muito com ele. Né? E com certeza ele não vai parar, não. Agora... O que ele vai fazer, eu acho que pelo... vai aparecer a Europa pra eles. É. Né? Que seleção, isso. Tem é né? um tempo tudo. Pouco que a gente não tem um técnico é. lá, né? Acho que vai aparecer e acho que ele legal, vai. Legal, legal. E acho que ele vai. Eu Porque, assim, pensado é, nisso, é é, legal. é uma coisa doida, né? Que tem muito técnico argentino na Europa e não tem, eu acho que nenhum brasileiro, né? Mas assim, a maioria que foi e ficou. Uh -huh. Jogadores que ficaram. Tudo porta aberta de quando jogava bola, né? Isso é. Ou pararam de jogar já com os cursos lá e ficaram. É, um ou outro que saiu da Argentina para ir trabalhar uhum. lá. Então, pessoas com uma história já, enfim. E não... eu acho que o último técnico. porque o foi assim. Aham. É, o cuidei que O né? O... Acho que o último técnico brasileiro a dirigir um time europeu foi o próprio Abel, né? Que tava na Suíça. Bel Braga. Braga. né? É, tava na Suíça. né? Acho que, acho que, que sim. é isso mesmo. É, é o Silvinho, Silvinho Ah, é o Silvinho e Leão. Silvinho Leão. Agora tem o, o Paulo, Passado, né? tem o Paulo Turra trabalhando é. num time de segunda divisão de Portugal. Tem alguns brasileiros trabalhando uhum. assim, em séries menores aí também, levando o nosso trabalho. Falando um pouquinho de Arábia Saudita, a Arábia Saudita estava totalmente fechada para os brasileiros. Fechada? fechado, fechado para uhum. técnico. Né? Os europeus estavam comandando. Então, até o, o nosso trabalho, o meu trabalho da minha comissão, ela fez abrir outra vez. Uhum. A gente chegou, tem 17 entre Série A e Série B da Arábia Saudita, seis técnicos, né, eu acho? Brasileiro. Brasileiro. Chamusca, Mano Menezes, eu. O... o Daí, tá lá. O daí, o daí tá lá. Lá. Emirados. Emirados. É, é, o Zaluar, que já tem um ano lá. Micali. O, Tad, o Tadeu, né? O. Que infelizmente faleceu lá. O Baiano. Amadeu, o Amadeu, infelizmente acabou tendo um problema de coração lá e faz. No Rilau, ele estava no sub-23 do Rilau. Então, o nosso trabalho fez isso olhar diferente para o brasileiro também. Né? Maneiro. Parabéns, inclusive, cara. Que eu acho assim: quando a gente sai, é, é, é dinheiro, é isso e aquilo. Só que você está representando um, um grupo que está pensando uhum. nisso também. Então você tem que ir fazer o seu melhor. Né? Então, minha volta para o a minha volta para a volta pra Arábia, foi por aquilo que eu fiz no Aluerda. Uhum. Se eu tivesse ido mal no, no Aluerda, não teria, não teria voltado para a Arábia Saudita, que são 16 times, cara. É um mercado fechado. E tu, de novo, fez um trabalho maneiro lá, né? Muito bom, né? E só não fiquei na Arábia Saudita. Porque lá existe uma lei. Se eu dirigir o time uma vez numa temporada, eu não posso dirigir dois. Uhum. É por isso que não foi. Vieram times atrás, mas por conta desse, desse regulamento, não me dá o direito. A partir de maio o campeonato. Se eu for mandado embora em dezembro, eu tenho que esperar até maio né, Que quando eu termino. A temporada eu só posso dirigir um time uhum. por temporada. É por isso que eu não continuei lá. Por isso que eu acredito que venha coisas boas também no meio do ano. Não sei se eu vou estar desempregado até lá. né Mas eu, o mundo árabe assim, é muito aberto ao nosso trabalho. Legal. Legal. É, o Gabriel Saroli mandou: fala Karile, parabéns pela carreira. É verdade que você já jogou com o saudoso Caio Júnior e você tem vontade de trabalhar em outros países do mundo árabe também, como Catar e Emirados? Caio Júnior. É, trabalhei Joguei com ele em três clubes, Paraná Clube, 15 de Piracicaba e Irati, quando eu era um time de empresário, e foi meu técnico no Paraná Clube em 2002. Pô, uma amizade muito grande, amigo mesmo, é, de conhecer os filhos dele. O filho dele até em 19 fez um estágio comigo, é técnico nos Estados Unidos hoje o filho dele, é, de, de faculdade lá, né, de, de universidade e um cara muito amigo. Foram somando que não foram três anos, mas uns três anos convivendo mesmo assim se somar tudo, cara muito amigo. Uma semana antes do acidente em 16 Jogou Corinthians e Chapecoense na Arena, ficamos conversando no corredor. Acho que depois joga com Palmeiras na outra semana e na sequência acontece, né? E, muito triste, fa falei muito com a família dele na época, com a esposa Adriana e os filhos. Mas é muito triste. Mas é um cara que eu respeitei demais, muito mais velho do que eu, mas que eu aprendi muito. Qual que é a outra pergunta? Se ter esse, em outros países lá, Catar e Mirados? É, hoje eu tô numa, numa situação que eu não posso escolher muito, né? Tô desempregado. Pô, desempregado não escolhe, né? Então Esse eu... é quem mais escolhe, Carinho. É. é o desempregado. Mas tem que chegar, né? Eu não posso chegar lá no clube, não, eu sim, posso trabalhar é. aí. Enfim. É, mas é um mundo que eu gosto. Gostei demais de viver na Arábia Saudita. Respeito, educação, tudo funciona. Mas como é que é pra levar a tua família inteira pra lá? Meu, muito tranquilo. Os caras teus filhos, vão todo, todo mundo numa boa. Adoram. É mesmo? Adoraram que lá. Bom. Que bom. Você sai ao horário que você quiser, não se preocupa com roubo, com assalto. Minha cidade lá, pra vocês terem uma ideia, a cidade que eu morava, Geda, 4 milhões e meio de habitantes. Caraca! Ah, cara. Último homicídio, 11, 12 anos atrás. Ah, Pô, é eu vou me mudar pra lá, irmão. Ah. Fazer um então é. ó, Uma cidade mais vermelha. Depois vocês entram, aí é Gida, ou, ou Geda, com, com, com 2D e H no final. Pra vocês verem que cidade que é, cara. Antes de eu ir, falei com muitos brasileiros que trabalharam lá: René Simões, Lazarone, Antônio Lopes, enfim. F Fábio, questão de morar, esquece que o, o país está abrindo e você vai morar muito bem. Geda bom. Se você morar no centro do país, não é fácil. Mas Arábia Saudita, Jeddah, Riad e Daman, que é perto do Catar, no Mar do Golfo, pode fechar o ali que você vai viver muito bem. Tranquilo. Legal. É, o Ale mandou essa nova geração de treinadores brasileiros da qual você faz parte tem alguma característica em comum o que eles precisam para conseguir furar esse modismo de técnicos estrangeiros e estabelecer como nomes de respeito É, o, o treinador brasileiro hoje ele está muito mais estudioso precisou ser Durante muito tempo, a gente acreditou muito na qualidade dos nossos jogadores e esqueceu um pouquinho a parte tática. Uhum. Então, de uns anos para cá, tem melhorado bastante. Então, você assiste um jogo assim, você vê o que ele, o que ele quer, as ideias muito claras de trabalho, de, de, de time. É... A questão dos estrangeiros é um momento, eu coloco como momento. Eu lembro que quando deu tudo certo para mim, era o momento dos técnicos da casa. Uhum. Então, apareceu o Maurício Barbieri no Flamengo. Apareceu Alberto Valentim no, no Palmeiras. Apareceu Thiago, não sei o que, no Atlético Mineiro? Thiago Largue. Thiago Largue no Atlético Mineiro. Apareceu um no esporte lá. Enfim, era o um momento sim. de dar. Só acontece muito aqui no Brasil. Dos né? da casa. Passou um pouquinho, isso 17, 19 por aí, era o um momento dos mais velhos, dos mais experientes. A Bel no Inter, que foi chegar a vice do brasileiro, foi pelo 20. Flamengo. A Bel 20, foi né? 20, é. É. A do Luxemburgo. Aham. Mas o Abel dirigiu um time também ali. Enfim, era o momento do Paulo Autuori, assumiu não sei aonde. Sim. Era o momento dos mais experientes. Hoje, está sendo o momento dos estrangeiros. Uhum. Né? E conhecendo o futebol brasileiro, um vai ser campeão. todos os outros não vão ser. Então... O restante não serve. Exato. É. Né? Uhum. É, todo bom técnico, para mim, precisa de um bom elenco. Todo bom elenco precisa de um bom técnico. Então, quem foi campeão brasileiro e Copa do Brasil no passado? Foi o Galo. Técnico? Cuca. Né? Aí chegou um estrangeiro agora... 50 anos depois. Muito chato você, cara. Chegou um estrangeiro agora com o mesmo grupo e ainda fortalecendo. Trouxeram esse Otávio aí, que Sim. um ótimo jogador. O Ademir também. O Ademir do, do América. Enfim, voltou agora a contratar o zagueiro uruguaio. O Godin. Godin voltou. Só que voltou a... o Junior Alonso, né? Então... Sabe, pô, que grupo é esse, Não, cara? E o, e o Mohamed é esperto, porque assim... Ah, o Cuca fez isso aqui, eu acho que eu vou continuar com isso aqui, né? Não vou é. mexer muito lá, né? É por isso que eu te digo, Fábio. Fa... Quando eu assumi o Corinthians, eu oito anos como auxiliar e deu tudo uhum. certo. O que é que eu vou mudar? Não vou mudar é o Corinthians, né? Mesmo que eu tivesse a ideia de alguma coisa, pô, os jogadores que já estão aqui há um bom tempo gosta dessa situação. Joga assim, os que chegaram chegaram para jogar assim. O que é que eu vou mudar? Muitas vezes você uhum. estraga, Muitas vezes você atrapalha, o técnico atrapalha, uma, pô, vou inventar de fazer isso sendo que o grupo não é para isso, né? Então agora é momento dos estrangeiros, a gente tem que respeitar, a gente tem que aprender. Algo que tem que deixar muito claro, né? Que tem que elogiar, sim, os técnicos que estão fazendo um bom trabalho, os estrangeiros, mas eu vejo falar muito pouco dos que não deram certo. Uhum. Em um ano e meio, 12 técnicos estrangeiros passaram e não deram certo. Sim, ninguém, simplesmente ignoram, assim, Eu ninguém. lembro muito bem do Domi. É. No né? Domi teve o Sapinto no Vasco, é. teve o Ariel Roland, teve, teve muitos. Teve, teve... o. o, o Jesualdo, teve Atlético o. Mineiro, do, do Atlético da, Mineiro, do, Damel. do Damel, né? é. São 12. Uhum. Isso, isso que me passou foi um cara da imprensa, né? que está até batendo um pouco nisso. Pô, tem, tem que falar trabalho do Abel, do cara do Atlético Mineiro, que ainda não conheço, o trabalho Assim, não deu para assistir muito do Atlético Mineiro. É, e tem que falar. Mas não está falando também dos que não deram certo. Uhum. Em um ano e meio foram 12. Né? Então a gente do tem que. São novos campeões brasileiros. É. Então é, a gente tem que respeitar o momento, tem que procurar aprender, tem formas de jogar, tem ideias, tem que respeitar a característica dos jogadores, tem um monte de situação aí para que você possa fazer um bom trabalho. Uhum. Mas aí, amor. É, o Caio de Araújo mandou. Salve, salve família. Fala, Carilho, Na gestão do Andes, quem planejava as contratações? A comissão técnica aprovava todos os jogadores contratados ou tinha jogador que eles, ban... que eles bancavam sem o seu aval? Você foi consultado sobre jogadores como Davó, Matheus Jesus e André Luiz e obrigado pelo brasileiro e paulista. Não, aí é bom. Quem, quem é que fez a pergunta? É Caio de Araújo. Não, aí não, já tem... um livro, Caio é, de Araújo, é... né? Não. A, aí tem jogadores que que eu não estava no clube. É, André Luiz, quando foi contratado, eu não estava no clube. Davó, da acho que foi recente, é mais recente, né? Também não estava. Quem que é o outro? Matheus Jesus. Matheus Jesus tinha se destacado na, no Campeonato Paulista de 2019, no Oeste, jogando como segundo volante, tinha feito seis gols. Né? Um jogador que o Corinthians tinha uma, uma certa facilidade para fazer, e esse jogador chegou para ser observado. Algo que o Corinthians fez muito durante muito tempo, e agora eu acho que parou. Falando de Edenilson, Jusilei, Romarinho, jogadores que vieram para ver como Paulinho e daqui um pouquinho gastando uhum. o Barueri, Paulinho do Bragantino, enfim. É, então muitos jogadores nesse período que eu fiquei como auxiliar chegaram para isso. O Jucilei, que jogou no São Paulo, jogou na, enfim. E a ideia de trazer alguns jogadores em 19 era isso, né? Vamos ver, custo baixo, muitas vezes um empréstimo, eu não sei como é que foi a situação do do, do, do Matheus Jesus. Empréstimo, ver como que vai sair se for bem a gente compra, se não for, é, Mas trazer para ver dentro de um ambiente. Uhum. E dentro do e no Corinthians muitas coisas aconteceram. Positivo. Só repetindo: Ralf, Leandro, Castan, Paulinho, Romarinho, eh, Jussilei, eh, Edenilson. Falando de seis aí, mas teve muitos jogadores que passaram por esse processo. Uns deram muito certo, outros não deram. Uhum. Né? Mas era um trabalho que eu gostava de fazer e eu participei muito disso. Legal. Ah é a última agora, Mateus Matheus mandou fala Carilli, queria saber qual o seu maior sonho como treinador, é treinar na Europa um grande clube, é a seleção brasileira ou alguma, ou alguma seleção, qual é? abraços ah, eu... é claro que a gente quer sempre chegar na Europa e quem sabe ser um dos nessa geração aí fazer um bom trabalho para abrir esse mercado acho que não estou preparado ainda para isso, acho que estou no processo de aprendizado muito grande é, então o meu principal objetivo hoje é estar tá melhor, uhum. né? É, eu sei que eu estou muito melhor. O Santos para mim, tanto pessoal como profissional, foi muito importante. Pegar aquele turbilhão como tava e, enfim. Que... Ah, pois nós fala do Felipe. É... então meu principal objetivo é ser melhor hoje eu tenho assim a consciência, a não ser que for para um, um mercado menor da, da, da Europa, para um time assim, não me vejo de jeito nenhum longe disso, estou num processo de aprendizado muito grande, então profissionalmente ou é Brasil ou é mundo árabe hoje é. né? para continuar esse processo, não me vejo nada mais do que isso nesse momento bom, falando do, do Felipe o Felipe, é. Felipe foi muito legal Felipe está tá na Espanha? onde é que está o Felipe? Trette Madrid, Trette Madrid. É, em 2011, 2010, não, 2011, eu fui até Bragança para ver um zagueiro jogar de um time que ia jogar, não vou falar o nome, de um time que ia jogar contra o Bragantino. Então estava o Felipe de um lado e esse zagueiro do outro. E eu estou aqui para acompanhar. O zagueiro que eu fui para observar fez um jogo normal, nada que me chamou a atenção, mas eu também não gosto de observar olhando um jogo só. Quando eu era auxiliar, eu ia ver 4, 5, 7, 10, enfim, sempre estava para. Um jogo só o cara vai bem ou vai mal, enfim, não, não é parâmetro um jogo de um jogador assim que é meio que desconhecido. Aí daqui um pouquinho lançaram uma bola esse time, o Felipe vem por cima e. Pum, buscou lá em cima, que não me chamou a atenção. Comecei a olhar os dois. Daqui um pouquinho. Deu vontade de falar o nome do jogador agora que correu. Aí vocês iam saber o time. O Felipe tá jogando pela direita aqui, no Bragantino como zagueiro lançar uma bola para um atacante rápido aqui. Esse cara saiu daqui, buscou acima com uma facilidade. Eu falei, caramba, eu já comecei a olhar mais esse já fui largando o outro. né? Aí cheguei no, no Corinthians e falei pro Edu Gaspar. Edu, jogador que vocês mandaram lá, eu, eu comecei a olhar, vou olhar mais, claro. Mas nesse jogo assim não me mostrou nada, assim, tal, normal. Mas me chamou a atenção o zagueiro do Bragantino. Felipe. É? é. E comecei a olhar pela televisão, mas sem, tanta, sem, sem aquilo de ir no estádio. Fiquei observando. Aí chegou janeiro. O Corinthians contrata quem? Contratou outro do Bragantino, enfim. O Felipe lá, eu nem sabia. No negócio trouxe o Felipe. Veio no bolo? É. Ah, oh, pô, que legal, tal, tá, tal. Tá. O Felipe ficou três anos. O Felipe trabalhou até 21 anos no mercado. Essa é a história do Felipe 21 anos jogando vôlei e skate, o negócio dele era skate 21 anos aí jogou um campeonato pelo União de Mogi que ele é de Mogi das Cruzes jogou um campeonato pelo Bragantino então chegou lá totalmente cru foram três anos a gente via muito potencial nele então foi, foi pro Mundial com a gente mas não ia jogar, que era o primeiro ano dele 12 13 aprendendo e entrando em poucos jogos 14 participou mais 15, fez a, a dupla de zaga com o Gil campeão brasileiro é, no meio de 2016 é vendido para o porto daqui um pouquinho começou a ser convocado pelo próprio Tite hoje está no Atlético de Madrid ganhar espanhol e tudo mais na última temporada então meu é outra coisa assim que é muito importante para técnica e comissão tá? Você treina o cara um dia e acha que amanhã ele já tem que saber tudo. Futebol é repetição, uhum. gesto de cabeceio. Eu peguei muitos jogadores assim na, na, na minha história, não só no Brasil como na, na, na Arábia, uma dificuldade para fazer com passes, um, um, um passe simples com o pé esquerdo. Com treino, repetição, passa cinco, seis meses, o cara começa a fazer lançamento com o pé esquerdo. Mas é todo dia um pouco, é gesto. Né? Então o técnico, ah, é porque eu treinei com ele isso aí ontem, hoje ele tinha que fazer. Opa! Calma aí, há um tempo. E o Felipe, assim, é a maior prova. A maior prova do que quanto cresceu foi um trabalho de três anos. Três anos para chegar onde ele chegou. Então ele estourou no futebol com 21, 22, ele chegou no, com, com 25. Sem e, base, né? Não tinha base, nada. 21 anos, ele trabalhou no mercado até 21 anos. Uhum. Essa é a história do Felipe. Que história linda, né, cara? Sim, e cara eu faço é um questão, pouco impressionante. porque dá orgulho não só para mim, mas para os profissionais envolvidos, que não era só eu, teve Silvinho como auxiliar nesse período, teve os profissionais, Tite, Mano, 14, enfim, né, mas você começa a olhar, o Liedson é meio parecido também, viu? Uhum. O Liedson aparece no futebol com 21 anos, né, trabalhava não sei no que lá e ah. veio para um time de empresário no Paraná e daqui um pouquinho é o Liedson. Né, umas histórias assim bonitas que tem que ser contada né, ah, para o pessoal entender. Então, às vezes com 19, 20 anos, o cara desiste. Uhum. Calma. Tenta mais um pouco. Tá tendo oportunidade de tentar? Tenta, né? Porque depois que passar com 24, 25, não dá mais. É. Então tá ali, é um momento de tentar. O Daniel, joga na base, agora seguinte está fazendo da verdade. Né? É, você entendeu? Então tem muitas histórias assim que dá mais força ainda para não desistir, não. Para tentar cada vez mais. Daniel, muito obrigado, cara, por ter participado. Foi incrível. É... Fala. É 7 10? Não, 5, 5. <laughs> Sem assim, óculos? Mas... <laughs> Você vai a nossa camisa? Claro. Obrigado, cara. Obrigado. Tu usa as redes sociais? Hã? Tu usa as redes sociais? Instagram, Twitter? Usa, usa o cidadão Como Uau. é que é? Como é que é o arroba aí? Fábio Carilli. Com dois Ls, né? Dois Ls. Um arroba Fábio Carilli aí nas redes sociais. Segue lá. Obrigado a todo mundo que assistiu. Não deixa de é seguir a gente também Sim, aqui. Só só se Segue. É, não esquece de se inscrever, tá bom? Clicar no é, gostei. Clicar no gostei. Fica esperto lá no... Flow Sport Clube, tudo em inglês no Instagram. É, cara, aprendeu, que mano. a gente vai fazer um sorteio lá no Pix pro cara, pro cara comprar um almoço e almoçar ao mesmo tempo que a gente amanhã, assistindo hein? aqui. Amanhã, amanhã sorteio o libertadores, sorteio da Libertadores, estaremos aqui às 11 h da manhã e vamos ver o sorteio juntos, tá? Beleza? Então, mais uma vez, obrigado pela moral a todo mundo. Carille muito obrigado, Valeu, foi Carilho, foda. Obrigado. Foi... Cara, você é um cara muito do caralho. Gostei muito de tudo cara. <risos> <risos> E... Rapaz, assim, primeira vez tô participando de um, como é que Podcast. fala? Podcast. Esse... Certãozinho, não fala esse negócio né <laughs> isso. Primeira vez me senti muito à vontade, que bom, que bom, que bom. tá? E obrigado, é, obrigado. É, tá bom. Obrigado mesmo. É, volte, volte, mais aí. Pode ser. É. E ó, você que assistiu, obrigado também pela moral. A gente se vê amanhã. Um beijo. Tchau.